A presidência nos termos, muito obrigado, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132, dispensa a leitura da ata, dá por aprovado. Solicito, senhores deputados, que subscrevam. A reunião se destina a apreciar matéria constante da pauta, receber e discutir e votar proposições constantes. Presidência, acuso o recebimento das seguintes proposições que foram designadas como relatores. Fizemos a designação à ilustre deputada Celise da Viola do projeto 2203 e ao deputado Charles Santos o projeto 2208. São retirados da pauta os projetos 1858, projeto 1007, por terem sido apreciados na reunião anterior. Vem à mesa. Passa a primeira fase nos projetos. Vem à mesa o requerimento do deputado Guilherme da Cunha, requerendo a retirada de pauta do projeto 12.007. Vamos colocar em votação o requerimento de retirada de pauta. Como vota a deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Charles Santos? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Guilherme? Voto sim, senhor presidente. Deputado Dalmo Ribeiro vota sim. Como vota o deputado Zé Reis? Deputado Zé Reis? Perfeitamente sim. Deputada Celise, está me ouvindo? Voto sim. Perfeitamente. Obrigado. Deputada Celise da Estou Viola. ouvindo, sim, presidente. Voto sim. Muito obrigado. Então está. Deputado Bruno Engler, está me ouvindo? Deputado Bruno Engler. Sim, senhor presidente. Voto sim. Muito obrigado, Vossa Excelência. Então, está aprovada a retirada de pauta. Temos agora também o requerimento da deputada Ana Paula Siqueira, que seja retirado de pauta o projeto 4.224 do deputado Nozinho. Vamos colocar em votação o requerimento. Como vota a deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Deputado Guilherme, retirada de pauta. Voto sim, senhor presidente. Deputado Charles. Voto sim, presidente. Deputado Zé Reis. Retirada de pauta. Voto sim. Retirada de pauta do requerimento do projeto. Vossa Excelência, como vota? Voto sim. Muito obrigado. Deputado Bruno Engle, como vota? Retirada de pauta. Da deputada Ana Paula. Voto sim, senhor presidente. Muito obrigado. Deputada Celise da Viola, como vota? Voto sim, presidente. Muito obrigado. Está retirado o projeto. Vamos passar agora discussão e votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Queremos, com muito prazer, registrar a presença do deputado Eli Tarquínio, participando de nossa comissão. Muito obrigado à presença de Vossa Excelência. Temos aqui a proposta de emenda à Constituição 64/2020, que altera o artigo 161 da Constituição do Estado. Relator, ilustre, autor, deputado Eli Tarquínio. Tive o prazer ontem de relatar a matéria, determinei a distribuição do avulso do parecer, opinando pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade. Vamos agora colocar em discussão o parecer. Consulto o autor se deseja discutir a matéria, em virtude do nosso parecer emitido ontem. Deputado Eli Tarquínio. Consulte se Vossa Excelência deseja discutir. O senhor está sem áudio.
Está me ouvindo? Perfeitamente. Bom dia, deputado. Quero saudá-lo, presidente, com saudades de todos, né? Obrigado. Mas, de qualquer forma, essa foi uma apresentação pensando, essa PEC, pensando no aperfeiçoamento do processo de fiscalização do poder legislativo. Poder legislativo é o poder que tem uma visão global de como as coisas acontecem, porque nós somos os órgãos do sentido de todos os municípios, dos 853 municípios de Minas. E também precisamos ser parceiro do governo, porque o governo, muitas vezes, ele tem muitas divisões, o governo é muito grande. O governo tem muitas secretarias, né? Tem muita coisa a ver, tem a parte administrativa, tudo. Lógico que 77 deputados podem contribuir com o governo, é uma forma de parceria. A fiscalização não tem o objetivo de se opor ao governo, nós temos o objetivo de aperfeiçoar os atos do governo também, porque ele, como todo, nós todos somos humanos. E não quer dizer que erra, mas nós podemos aperfeiçoar cada vez mais as nossas, a nossa, vamos dizer, a administração pública, que também depende da fiscalização da Assembleia. É num espírito de parceria, de independência entre os poderes, mas sobretudo de cooperação mútua, que nós apresentamos essa PEC para que a gente possa fazer uma álgebra cada vez mais a nível da necessidade de todos, porque nós temos muitos estratos sociais, né? Nós temos lado de muitas, até do 1% dos ricos do Brasil detém 99% da riqueza. E eu sempre penso na justiça social e todo o recurso humano, aliás, o recurso financeiro, econômico, tudo, tem que ter uma simetria com o social para a gente melhorar as condições daqueles que sofrem mais. Então, sempre com essa visão que a gente quer cooperar com o governo para que se faça justiça social, para que haja também desenvolvimento econômico e essa simetria, às vezes, ela fica muito assimétrica. E por isso é que a gente está apresentando essa PEC que, na minha opinião, pode cooperar para um processo de aperfeiçoamento do poder, do aperfeiçoamento de fiscalização do poder legislativo e também das legislações decorrentes desses dispositivos que passam a ser constitucionais. Eu quero agradecer a Vossa Excelência pelo parecer, pelo zelo, pelo cuidado, pela identidade com o povo de Minas Gerais e toda a comissão de Constituição e Justiça, da qual eu também já pertenci e já fui presidente. Então, quero agradecer a todos, né, antecipadamente, e o meu espírito é cooperar com o Poder Legislativo, trabalhar por dever nosso, por deontologia, e também por dever de estar ao lado do Executivo e dos outros poderes. Muito obrigado pela oportunidade, viu, Dalmo? Meu grande amigo. Muito obrigado, Vossa Excelência, sempre amigo de todos nós, o nosso decano. Todos nós temos profundo respeito por Vossa Excelência, sempre trazendo matérias importantes a esse plenário. A sua vida se confunde com a sua história médica, sua história parlamentar, e tenha certeza, caríssimo nosso autor, nosso deputado Dr. Eli, Vossa Excelência é o símbolo mesmo desse parlamento. Relatar matéria de Vossa Excelência para nós, para mim, é uma alegria enorme, principalmente o seu conteúdo, sempre procurando na justiça social do povo mineiro. Então, quero manifestar a Vossa Excelência a nossa satisfação. Continua em discussão o parecer. Senhor para presidente, discutir o deputado Guilherme da Cunha. Senhor presidente, muito obrigado pela palavra. Não pretendo me alongar na discussão, até porque o ponto que eu vou aqui tratar não faz referência expressa nem à proposta de emenda à Constituição, nem a vosso parecer. É apenas para apontar uma pequena correção aqui da fala do colega Eli Tarquino, que me precedeu, que muitas vezes a gente se depara com esse argumento falacioso do tal do 1%. 1% dos mais ricos do Brasil
Não detém 99% da riqueza, conforme mencionado pelo parlamentar, muito longe disso. A desigualdade no Brasil é terrível, mas o número correto é 28%, e não 99%. Pontuado isso, a gente pode buscar aqui o que seria o melhor caminho para escapar das consequências nefastas da pobreza. E é importante que a gente pontue as consequências nefastas da pobreza, e não necessariamente da concentração de renda. O Japão é um país mais desigual do que o Afeganistão, mas não me parece sequer objeto de dúvida em qual país todos nós que aqui estamos gostaríamos de viver. Se no desigual Japão, onde a pobreza é realmente muito pequena, ou se no mais igualitário Afeganistão, onde todos passam fome na mesma medida. E o melhor caminho para a superação da pobreza, senhor presidente, e com isso espero e convido o colega Itarquim a se juntar a esses esforços, é através de mais liberdade para as pessoas poderem trabalhar, empreender e tocar sua vida com menor interferência do governo, preferencialmente com menor carga tributária, para sustentar um Estado tão grande e inchado como o brasileiro. Obrigado, Vossa Excelência. Vejo também, acompanhando conosco, o ilustre deputado Mauro Tramonte. Muito obrigado pela presença de Vossa Excelência. Continua em discussão o parecer. Assim sendo, encerra-se a discussão. Vamos colocar em votação o parecer, que nós distribuímos avulso ontem, hoje já encerrada a discussão. Agora temos a votação. Eu consulto a deputada Ana Paula como vota o parecer. Voto sim, presidente. Muito obrigado. Deputado Guilherme da Cunha, como vota? Eu voto com o relatório, senhor presidente. Muito obrigado. Deputado Charles Santos, como vota? Voto sim, presidente. Muito obrigado. Deputado Zé Reis, como vota? Voto sim, presidente. Muito obrigado. Voto sim, presidente. Muito obrigado. Deputada Celise da Viola, como vota? Deputado. Voto com o relatório, presidente. Muito obrigado. Deputado Bruno Engler, como vota? Voto sim, senhor presidente. Muito obrigado. Deputado Dalmo Ribeiro, vota sim também. Aprovado o parecer. Continuando, temos agora o projeto 2400. De autoria do deputado Elismar Prado, que altera a Lei 14.977, de 23 de dezembro de 2003, que dispõe sobre imposto de propriedade de veículos automotores. Deputado Guilherme da Cunha, em reunião anterior, foi concedida vista do parecer pela antijuridicidade, inconstitucionalidade e ilegalidade à deputada Ana Paula Siqueira. Vamos continuar. Colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Agora, em votação, o parecer do deputado Guilherme da Cunha. Como voto, deputado Charles Santos. Voto com o relator, senhor presidente. Como voto, deputado Guilherme da Cunha. Voto sim, senhor presidente. Deputada Ana Paula. Voto sim, presidente, com relator. Deputada Celise Laviola, como vota? Voto sim, presidente. Deputado Zé Reis, como vota? Deputado Zé Reis. Voto sim, presidente. Deputado Bruno Engler, como vota? Voto sim, senhor presidente. Deputado Dalmo Ribeiro, também sim. Aprovado o parecer do deputado Guilherme da Cunha. Temos agora o projeto 1370-137 do deputado Noraldino Júnior, que cria o selo Amigo do Meio Ambiente e da Outras Providências. Relatora, deputada Ana Paula Siqueira, consulte se Vossa Excelência tem condições de emitir o parecer. Sim, presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. De autoria do deputado Noraldino Júnior, o projeto de lei de número 137 de 2019 tem como finalidade criar o selo Amigo do Meio Ambiente e da Outras Providências.
Observa-se inicialmente que proposições semelhantes tramitaram nesta Assembleia Legislativa nas duas últimas legislaturas na forma dos projetos de lei número 265 de 2011, 439 de 2015. A Comissão de Constituição e Justiça manifestou-se sobre o primeiro nos seguintes termos. O projeto de lei de número 265 de 2011 tem por objetivo criar o selo amigo do meio ambiente a ser concedido a empresas que desenvolverem, no período mínimo de um ano, ações integradas que visem a preservação do meio ambiente, inclusive palestras educativas e distribuição de cartazes e folhetos informativos. Estabelece ainda que o selo amigo do meio ambiente deverá ser requerido pela empresa interessada, no órgão competente do Executivo, por meio da apresentação de documentos comprobatórios das ações realizadas, e terá a validade de um ano, podendo ser renovada. De acordo com a Constituição da República, a União compete legislar sobre matérias em que predomina o interesse nacional, relacionadas no artigo 22, e aos municípios sobre assuntos de interesse local, conforme preceitua o artigo 30 da mesma carta. A delimitação da competência do Estado membro está consagrada no parágrafo 1º do artigo 25, que lhe reserva as matérias que não se enquadram no campo privativo da União ou do município. A criação de condecoração pertence ao campo de competência legislativa do Estado, e a deflagração do seu processo legislativo pode ser de iniciativa de membros desta Casa, uma vez que não está entre assuntos previstos no artigo 66 da Constituição do Estado, como de competência reservada à mesa da Assembleia, aos chefes dos poderes executivos ou judiciário, do Ministério Público ou do Tribunal de Contas. Cabe ressaltar que a Lei de número 14.324, de 20 de junho de 2002, criou o Sistema Estadual de Certificação de Qualidade Ambiental para bens e produtos industrializados e agrícolas, mediante a concessão do selo de qualidade ambiental do Estado de Minas Gerais, com o objetivo de atestar que a produção de determinado bem de consumo utiliza processo gerencial e técnico sujeito a uma adequada gestão ambiental e não causa danos ambientais ou os tenha reduzido ao mínimo, assim como no caso de produtos agrícolas, que é produzido sem utilização de fertilizantes e defensivos químicos. Essa certificação é requerida de forma voluntária e está condicionada à avaliação técnica do processo produtivo do bem, sendo seus custos ressarcidos pela empresa requerente. Observamos, porém, que o encaminhamento então proposto, a alteração da Lei 14.324 de 2002, desvirtua o projeto que trata da certificação de empresas, não de bens ou produtos. Procuramos, então, na presente oportunidade, prestigiar a intenção do autor sem prejuízo do necessário exame da comissão de mérito competente acerca da convivência e oportunidade, bem como da eventual possibilidade de aperfeiçoamento da proposição. Diante do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei de número 137/2019, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1. Cria o selo amigo do meio ambiente. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1º. Fica criado o selo amigo do meio ambiente a ser concedido a empresas legalmente constituídas que comprovem idoneidade no que se refere à preservação ambiental no exercício de suas atividades conforme regulamento. Artigo 2º. Para obtenção do selo amigo do meio ambiente, caberá à empresa interessada promover ações integradas que visem a preservação do meio ambiente, incluindo-se palestras educativas, 2. Divulgação e distribuição de cartazes e folhetos informativos. Artigo 3º. O selo amigo do meio ambiente terá a validade de um ano, podendo ser renovado. Artigo 4º. Cabe ao Poder Executivo, na forma do regulamento, definir a forma de concessão do selo amigo do meio ambiente. Artigo 5º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Esse é meu parecer, presidente.
Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão, vamos colocar em votação o parecer. Como voto o deputado Guilherme? Voto sim, senhor presidente. Como voto o deputado Charles? Voto sim, presidente. Como voto o deputado Bruno? Voto sim, senhor presidente. Como voto o deputado Celise Laviola? Voto sim, presidente. Como voto o deputado Zé Reis? Deputado Zé Reis? Zé Reis? Como vota a deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Deputado Dalmo Ribeiro vota sim. Aprovada a proposição. Presidente. Queremos registrar também a presença em Zoom do ilustre deputado Coronel Sandro. Com a palavra, Vossa Excelência, deputada Ana Paula. Presidente, quero só fazer aqui um registro, uma declaração de voto. Pois não, com a palavra, Vossa Excelência. Parabenizando, inclusive, o deputado Noraldino Júnior pela iniciativa. E eu fiquei bastante satisfeita e feliz de receber esse projeto para relatar, embora tivemos que fazer um trabalho para adequá-lo às normas, mas fazer um destaque aqui que nós precisamos, de fato, que toda a sociedade se envolva nessa nossa discussão do meio ambiente, né, da proteção e das várias formas de cada um de nós, cidadãos e cidadãs, de cuidar do meio ambiente. Então, essa é uma iniciativa louvável e eu quero aqui parabenizar o autor pela sua apresentação. E agradecer a todos pelo voto positivo ao relatório. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos chamar o projeto 244 do ilustre deputado Charles Santos aqui conosco. Institui a Polícia Estadual de Proteção à Fauna Aquática e Desenvolvimento Sustentável de Pesca Artesanal e Pesca Amadora. Relatora deputada Celise Laviola. Consulta a Vossa Excelência se está em condições ou vai pedir prazo regimental, como Vossa Excelência desejar. Com a palavra, Vossa Excelência. Em condições, presidente. Pois não, com a palavra, Vossa Excelência. De autoria do deputado Charles Santos, o projeto de lei 244 de 2019 institui a Política Estadual de Proteção à Fauna Aquática e de Desenvolvimento Sustentável da Pesca Artesanal e da Pesca Amadora. O projeto de lei 244 de 2019 pretende instituir a Política Estadual de Proteção à Fauna Aquática e a de Desenvolvimento Sustentável da Pesca Artesanal e da Pesca Amadora, que norteará o Plano Estadual de Desenvolvimento Integral das Comunidades e Territórios Tradicionais Pesqueiros e Fomento ao Turismo da Pesca em Minas Gerais. O projeto trata ainda da certificação das comunidades tradicionais pesqueiras, da regularização fundiária de seus territórios, bem como da mediação de conflitos fundiários e socioambientais a elas relacionados. A matéria em exame é da competência normativa do Estado, uma vez que este está autorizado pela Constituição Federal, no artigo 24, inciso 6, a legislar sobre pesca e fauna, observadas as normas gerais estabelecidas pela União, as quais se encontram difundidas em vários diplomas normativos, em especial a Lei Federal 11.959, que dispõe sobre a Política Nacional de Desenvolvimento Sustentável da Aquicultura e da Pesca e regula as atividades pesqueiras. Segundo diretriz da lei, compete ao poder público conciliar o equilíbrio entre o princípio da sustentabilidade dos recursos pesqueiros e a obtenção de melhores resultados econômicos e sociais. Nos termos do parágrafo 2º do artigo 3º da referida lei, compete aos estados e ao Distrito Federal o ordenamento da pesca nas águas continentais de suas respectivas jurisdições, observada a legislação aplicável, podendo o exercício da atividade ser restrita a uma determinada bacia hidrográfica. Examinando o projeto, observamos que ele se coaduna com a legislação federal aplicável. Com relação à iniciativa parlamentar, não vislumbramos óbices à tramitação da matéria, salvo quando alguns dispositivos que foram excluídos na conclusão deste parecer, conforme substitutivo apresentado, relativo à criação de órgãos estaduais, como no caso dos artigos 23 e seguintes.
Tais dispositivos ferem iniciativa privativa do governador para legislar sobre a estrutura e organização administrativa, conforme disposto no artigo 66, inciso 3, alínea E da Constituição do Estado. No que se refere às comunidades tradicionais pesqueiras e temática, encontra-se disciplinada tanto no âmbito federal quanto estadual. Encontra-se em vigor a Política Nacional de Desenvolvimento Sustentável dos Povos e Comunidades Tradicionais, nos termos do Decreto Federal 6.040 de 2007. No âmbito do Estado de Minas Gerais, foi aprovada a Lei 21.147 de 2014, que institui a Política Estadual sobre o tema e que define os povos e comunidades tradicionais que os grupos culturalmente diferenciados que se reconhecem como tais e possuem formas próprias de organização social, ocupando territórios e utilizando recursos naturais como condições para sua reprodução cultural, social, religiosa, ancestral e econômica, e aplicando conhecimentos, inovações e práticas geradas e transmitidos pela tradição. Apresentamos ao final o substitutivo número 1 com o intuito de adequá-lo às normas que transgenciam a iniciativa legislativa, bem como aprimorar e adequar seu conteúdo à técnica legislativa. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, legalidade e constitucionalidade do projeto de lei 244/2019 na forma do substitutivo número 1, a seguir apresentado. É o nosso parecer, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência, pelo parecer. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Não. Senhor presidente, eu preciso que suspenda. Vamos suspender um minuto, por favor. Gostaria, ilustre deputado Celise da Viola, gentileza, se Vossa Excelência pudesse ler o substitutivo, fazendo parte integrante do seu parecer. Eu sei que é extenso, mas fique à vontade. Precisamos de ouvir, conforme solicitação regimental aqui, do substitutivo que Vossa Excelência manifestou. Por gentileza. Substitutivo número 1, projeto de lei 244/2019, estabelece diretrizes para as ações do Estado voltadas para a proteção da fauna aquática e para o desenvolvimento sustentável da pesca artesanal e da pesca amadora e da outras providências. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta das diretrizes para as ações do Estado voltadas para a proteção da fauna aquática e para o desenvolvimento sustentável da pesca artesanal e da pesca amadora. Artigo 1º. As ações do Estado voltadas para a proteção da fauna aquática e para o desenvolvimento sustentável da pesca artesanal e da pesca amadora atenderão ao disposto nesta lei. Parágrafo único. Para fins desta lei, considera-se, inciso 1, pesca artesanal, os processos necessários à pesca, explotação e exploração, cultivo, conservação, processamento, transporte, comercialização e pesquisa dos recursos pesqueiros, ato da captura, os trabalhos de confecção e de reparos de arte e petrechos de pesca, os reparos realizados em embarcações de pequeno porte e o processamento do produto da pesca artesanal. Inciso 2, pescador artesanal, aquele que individualmente ou em regime de economia familiar faz da pesca artesanal sua profissão habitual ou meio principal de vida. Inciso 3, comunidade tradicional pesqueira, o grupo social, segundo critérios de autoidentificação, que tem na pesca artesanal elemento preponderante do seu modo de vida, dotado de relações territoriais específicas referidas à atividade pesqueira, bem como a outras atividades comunitárias e familiares com base em conhecimentos tradicionais próprios e no acesso e usufruto de recursos naturais compartilhados.
Inciso 4. Território tradicional pesqueiro, as extensões em superfícies de terra ou corpos d'água utilizados pelas comunidades tradicionais pesqueiras pela habitação, desenvolvimento de atividades produtivas, preservação, abrigo e reprodução das espécies e de outros recursos necessários à garantia do seu modo de vida, bem como a sua reprodução física, social, econômica e cultural, de acordo com as relações sociais, costumes e tradições, inclusive os espaços que abrigam sítios de valor simbólico, religioso, cosmológico ou histórico. Artigo 2º. Na implementação das ações de que trata o artigo 1º, serão observadas as seguintes diretrizes. 1. A formulação, a execução e o monitoramento de políticas públicas para o desenvolvimento sustentável da pesca artesanal e da pesca amadora com fontes de alimentação. Deputada Celise, um momento. Em virtude da solicitação do deputado Guilherme para ler o substitutivo, eu acabo de falar com ele, já está satisfeito já com a manifestação de Vossa Excelência. Queremos aí agradecer muito a sua leitura. Muito obrigado. Obrigada, presidente. Obrigada, senhora. Vamos, em virtude do parecer da ilustre relatora, colocar em discussão o parecer. Encerra essa discussão. Como vota a deputada Ana Paula? Sigo a relatora, presidente. Deputado Bruno Enger? Voto sim, senhor presidente. Deputado Guilherme? Voto sim, senhor presidente. Deputado Charles Santos, como nosso autor? Voto sim, presidente. Deputado Zé Reis, como vota? Deputado Zé Reis. Deputada Celise, como relatora do brilhante parecer? Como vota? Eu voto sim, presidente. Obrigado. Deputado Dalmo Ribeiro vota sim também. Então, diante exposto, está aprovado o parecer emitido pela relatora Celise Laviola, tendo como autor da proposta o deputado Charles Santos, a quem passamos a palavra para a declaração de voto. Senhor presidente. Com a palavra e parabéns a Vossa Excelência. Quero agradecer pela oportunidade, senhor presidente, e antecipar também aqui a nobre deputada Celise, pelo brilhante parecer que trouxe para nós ainda maior clareza e confiança para que pudéssemos votar. De uma forma muito breve, senhor presidente, o objetivo do projeto é fomentar essa atividade tão importante aqui no nosso estado e que, no nosso olhar, propositiva por tantos motivos, né? Desde o desenvolvimento econômico, geração de emprego, também no fomento do turismo. E há tantas outras coisas que o tempo não nos permite falar aqui, mas o objetivo é trazer maior visibilidade a essa atividade. Portanto, quero agradecer o apoio das deputadas e dos deputados, o apoio aqui que nós tivemos na CCJ, e tenho certeza que a proposta avançará aqui na casa. Muito obrigado mais uma vez à deputada Celice, a nossa relatora. Muito obrigado. Muito obrigado, Vossa Excelência. Parabéns. Vamos chamar o projeto 624. O deputado João Vitor Xavier institui diretrizes para a elaboração do Plano Estadual de Proteção de Defesa Civil para Desastres Hídricos. Sou relator da matéria, estou em condições de emitir o parecer. E faço da forma seguinte: o projeto de lei 624 pretende instituir diretrizes para a elaboração do Plano Estadual de Proteção de Defesa Civil para Desastres Hídricos no âmbito do território do Estado de Minas Gerais e, assim, para dar cumprimento aos comandos dos artigos 2 e 7º da Lei Federal 12.608, de 10 de abril de 2012. Que institui a Política Nacional de Proteção e Defesa Civil e dá outras providências. Para tanto, a proposição estabelece o seguinte:
Quais os conceitos que deverão constar o projeto? Quais devem ser os objetivos para o plano? O conteúdo mínimo para ações de proteção de defesa civil para desastres hídricos que deverão conter a participação efetiva e democrática de representantes da sociedade civil organizada na elaboração do plano, a obrigatoriedade de obediência do plano com a condição de concessão de licença ou autorização para exploração de recursos hídricos no Estado, a divulgação dos dados no plano e do sistema de monitoramento de efeitos hidrológicos críticos pela internet e o prazo para elaboração do plano contado a partir da publicação desta lei. Entendemos que a proposição busca fundamento de validade no disposto nos artigos 24, inciso 6º e artigo 225, caput, da Constituição Federal, que impõe ao Estado o dever expresso de proteger o meio ambiente, bem como considerado seu uso comum do povo, essencial à sadia qualidade de vida. E a proposição pretende estabelecer diretrizes que orientem a apresentação pelo Poder Executivo de plano estadual que busque prevenir desastres hídricos e, com isso, busca dar concretude ao mencionado dispositivo constitucional. Do ponto de vista da iniciativa, a Constituição Mineira assegura ao parlamentar a prerrogativa de iniciar o processo legislativo nesse caso, já que não se trata de matéria constante do artigo 66, em que são apontadas iniciativas reservadas ao governador do Estado, ao Tribunal de Justiça, ao Tribunal de Contas, à mesa da Assembleia e ao Ministério Público. Desta forma, não detectamos óbice à tramitação do projeto nesta Casa. Porém, entendemos que a proposição originária demanda de alguns ajustes para adequá-la às normas vigentes, isto porque o projeto de lei, ainda de que tem iniciativa parlamentar, pode fixar diretrizes de políticas públicas estaduais, mas não se admite que a proposição entre em detalhes ou disponha sobre os programas decorrentes desta política. O programa proposto é uma medida de natureza administrativa, enquadra-se no campo de atribuições do Poder Executivo. A sua elaboração e execução dispensa autorização legislativa para configurar atribuição típica desse poder nos termos da Constituição Federal. Por isso, apresentamos ao final desse substitutivo que busca aprimorar a presente proposição. Diante do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da referida proposição apresentada. Este é o nosso parecer. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão, agora em votação. Como vota a deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Deputado Charles, como vota? Sim, presidente, voto sim. Deputado Guilherme, como vota? Voto sim, senhor presidente. Deputado Zé Reis, como vota? Voto sim, presidente. Deputada Celise, como vota? Voto sim, presidente. Obrigado. Deputado Bruno, como vota? Voto sim, senhor presidente. Deputado Dalmo Ribeiro, vota sim. Aprovada a proposição. Prosseguindo, temos o projeto 1074, do deputado Noraldino Júnior, que reconhece a Associação Cultural Lusa Brasileira de Juiz de Fora. Relator, deputado Zé Reis, consulte-se Vossa Excelência, está em condições de emitir o parecer. Deputado, em condições, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência.
De autoria do deputado Noraldino Júnior, uma proposição em epígrafe reconhece a Associação Cultural Luso-Brasileira como de relevante interesse cultural do Estado de Minas Gerais, nos termos do artigo 2º, a referida associação poderá, a critério do órgão responsável pela política de patrimônio cultural do Estado, ser objeto de proteção específica por meio de inventário, tombamento, registros ou de outros procedimentos administrativos pertinentes, conforme a legislação aplicável. Sobre o piso jurídico, nos termos da Constituição da República, determina que constituem patrimônio cultural brasileiro os bens de natureza material e imaterial. No que refere à competência para legislar sobre a matéria, a Constituição da República confere à União, aos Estados e ao Distrito Federal competência concorrente para legislar sobre a proteção do patrimônio histórico, cultural, artísticos, turísticos e paisagísticos. Dessa forma, vale recordar que a atividade de registro de bens e materiais tem um papel fundamental na preservação da memória da coletividade, propiciando ações de estímulo à manutenção e à difusão das práticas culturais. Por fim, esclarecemos que não compete a esta comissão se pronunciar sobre o mérito da proposta, cabendo à Comissão de Cultura a seguir realizar essa tarefa com base nos elementos fáticos que dispõe. Desta feita, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade ao projeto de lei número 1074 de 2019, na forma apresentada, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Vamos colocar em votação. Como vota a deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Deputado Guilherme? Voto sim, presidente. Deputado Charles? Voto sim, presidente. Deputado Bruno? Voto sim, senhor presidente. Deputada Celise? Como vota? Voto sim, presidente. Deputado Zé Reis? Sim, presidente. Deputado Dalmo Ribeiro, vota sim. Aprovada a proposição. Vamos seguindo agora para o projeto 1129, do ilustre deputado Coronel Henrique. Institui a política estadual de incentivo à agricultura de precisão, e dá outras providências. Relator, deputado Bruno Engler. Consulte se Vossa Excelência está em condições de emitir o parecer. Sim, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. De autoria do deputado Coronel Henrique, o projeto de lei em epígrafe institui a política estadual de incentivo à agricultura de precisão e dá outras providências. O autor, na justificação que acompanha o projeto, afirma que ele tem por objetivo identificar a diversidade espacial e temporal no campo, objetivando a melhoria no manejo de culturas, o aperfeiçoamento de insumos agropecuários, a redução de custos de produção e o aumento de produtividade, buscando sempre proteção do meio ambiente. Destaca ainda que a agricultura de precisão se caracteriza por ser um conjunto de tecnologias aplicadas para permitir um sistema de gerenciamento que considere a variabilidade espacial da produção. Tal sistema consiste na utilização de um conjunto de dados para elevação da eficiência na produção agrícola. Isso possibilita a aplicação de recursos e insumos com maior precisão, diminuindo o desperdício e aumentando a produtividade e, consequentemente, a lucratividade, otimizando a área agricultável e reduzindo o impacto ambiental. O Estado também detém competência legislativa sobre a matéria. Com efeito, nos termos do artigo 24 da Constituição da República, compete à União, aos Estados e ao Distrito Federal legislar concorrentemente sobre produção e consumo. Por sua vez, em relação à iniciativa parlamentar sob exame, esta se respalda no caput do artigo 65 da Constituição do Estado. Não havendo, portanto, nenhum óbice jurídico à apresentação da matéria. O projeto de lei em análise, ainda que de iniciativa parlamentar, pôde fixar diretriz de políticas públicas estaduais, não se admitindo, todavia, que a proposição entre em detalhes ou disponha sobre competências de órgãos da administração pública direta e indireta, permanecendo a cargo do Poder Executivo definir a melhor forma de implementá-las.
Dessa forma, vislumbra-se a possibilidade que a proposição tramite nessa casa, mas deve-se ter em mente que a eficácia da lei, eventualmente dela originária, exigirá o concurso da vontade do Executivo, que detém competência privativa para providências indispensáveis ao sucesso da medida. Nesse contexto, o projeto em análise, além de instituir a política de incentivo à agricultura de precisão, possui dispositivos incompatíveis com a margem de atuação parlamentar, estabelecendo comandos que, pela sua natureza, estão inseridos no espectro de competência constitucional do Poder Executivo. Assim, para ultrapassar os óbices jurídicos encontrados, foi elaborado o substitutivo número 1, sendo necessário ressaltar que a análise dos aspectos meritórios do projeto, bem como suas implicações práticas, será feita no momento oportuno pelas comissões de mérito. Por todo exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 1129/2019 na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1. Estabelece princípios e diretrizes para ações do Estado voltadas para a agricultura de precisão e da outras providências. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1º. As ações do Estado voltadas para a agricultura de precisão têm como objetivo ampliar a utilização de suas técnicas de produção no Estado de Minas Gerais. Parágrafo único. Para efeitos dessa lei, considera-se a agricultura de precisão o conjunto de ferramentas e tecnologias aplicadas em um sistema de gerenciamento agrícola baseado na variabilidade espacial e temporal da unidade produtiva que visa a elevação da eficiência na aplicação de recursos e insumos de produção de forma a diminuir o desperdício, reduzir os custos de produção, aumentar a produtividade e a lucratividade e garantir a sustentabilidade ambiental. Artigo 2º. As ações do Estado voltadas para a agricultura de precisão deverão atender prioritariamente às necessidades da agricultura familiar e dos empreendimentos familiares rurais, com a finalidade de garantir a segurança alimentar do Estado e viabilizar a permanência do agricultor no meio rural. Artigo 3º. A implementação das ações que se referem aos artigos 1º e 2º observará os seguintes princípios e diretrizes. Apoio à inovação agronômica, contemplando todas as escalas de produção e seus impactos socioeconômicos e ambientais, visando a agricultura sustentável. Desenvolvimento tecnológico e sua difusão entre pequenos e médios produtores para garantir a segurança alimentar do Estado. Ampliação da rede de pesquisa, desenvolvimento e inovação do setor agrícola com foco na redução dos custos de produção. Adequação da ação governamental às peculiaridades e diversidades regionais. Articulação e colaboração entre entes públicos, federais, estaduais e municipais e o setor privado. Artigo 4º. São instrumentos para a implementação das ações do Estado voltadas para a agricultura de precisão. A pesquisa e o desenvolvimento tecnológico, a assistência técnica e extensão rural, a capacitação gerencial e a formação de mão de obra qualificada em nível técnico superior, os fóruns, câmaras e conselhos setoriais públicos e privados. Artigo 5º. Na formulação e execução das ações do Estado em que trata essa lei, os órgãos competentes estimularão a realização de parcerias com entidades públicas e privadas, investimentos que promovam a adoção da agricultura de precisão, a conectividade rural por meio do uso de tecnologias, integrando todas as informações do campo e promovendo monitoramento relativo a plantios, aplicações de insumos e colheitas, a pesquisa e desenvolvimento de tecnologias de agricultura de precisão visando a sustentabilidade, a criação de rede de pesquisa e desenvolvimento e inovação voltada ao acesso dos pequenos e médios proprietários à agricultura de precisão, a inclusão de disciplinas relacionadas à agricultura de precisão na grade curricular de cursos de ciências agrárias, a promoção de programas de capacitação de mão de obra em nível técnico superior. Artigo 6º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Este é o parecer, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra essa discussão. Agora, em votação. Como vota a deputada Ana Paula? Sim, presidente. Como vota o deputado Guilherme da Cunha? Eu voto sim, senhor presidente. Como vota o deputado Charles Santos? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Bruno? Voto sim, senhor presidente. Como vota o deputado Zé Reis? Voto sim, presidente. Como vota a deputada Celise? Voto sim, senhor presidente. Obrigado. Deputado Dalmo Ribeiro vota sim também. Vamos chamar agora o projeto 1339, da deputada Ione Pinheiro, que autoriza o Poder Executivo a doar o município de Jabuticatubas. Relator, deputado Bruno Engel, que eu consulto se Vossa Excelência está em condições de emitir o parecer. Sim, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. De autoria da deputada Ione Pinheiro, o projeto de lei em epígrafe tem por objetivo autorizar o Poder Executivo a doar ao município de Jabuticatubas o imóvel que especifica. Na reunião de 10 de dezembro de 2019, a relatoria solicitou, nos termos do artigo 301 do Regimento Interno, fosse o projeto encaminhado à Secretaria de Estado de Governo
para que informasse essa Assembleia sobre a situação efetiva do imóvel e sobre possíveis óbices da transferência de domínio pretendida e a autora para que enviasse cópia de inteiro teor do registro imóvel. De posse das respostas, passamos à análise da matéria. Trata o projeto de lei 1329/2019 de autorizar o Poder Executivo a doar ao município de Abucatubas o imóvel com área de 10 mil metros quadrados, situado à rua Cônego Acácio, 299, centro do distrito de São José do Almeida, registrado sob o número 13.634, a folha 57 do livro 3T, no Serviço Registral de Imóveis Antônio Roberto de Almeida, comarca de Santa Luzia, destinada à administração pública direta municipal. A proposição determina também a reversão do imóvel ao patrimônio do Estado, se fim do prazo de 5 anos contados à lavratura da escritura pública de doação não lhe tivesse sido dada a destinação prevista. A Prefeitura Municipal de Abucatuba solicitou a doação do bem, informando que o imóvel encontra cedido ao município e que nele funciona atualmente a Secretaria de Administração Regional. Instada a se manifestar sobre a alienação pretendida, a Secretaria de Estado de Governo, SEGOV, encaminhou nota técnica 25/2020 da Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, em que esse órgão se manifesta favoravelmente à doação. A nota ressalta que, consultado quanto ao pleito, a Secretaria de Estado de Educação concordou com a operação pleiteada. No entanto, na nota técnica mencionada, foram feitas ressalvas ao projeto, sugerindo adequações no texto da proposição. Nesses termos, não há óbice à tramitação da matéria. Porém, considerando as ressalvas apostas pelo Executivo Estadual, apresentamos ao final deste parecer o substitutivo número 1. Em face do exposto, concluímos sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei na forma do substitutivo número 1 a seguir redigido. Substitutivo número 1. Autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Abucatubas o imóvel que especifica. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo autorizado a doar ao município de Abucatubas o imóvel com área de 10 mil metros quadrados situado no distrito São José de Almeida, registrado sob o número 13.634, a folha 57 do livro 3T no cartório de registro de imóveis da comarca de Santa Luzia. Parágrafo único. O imóvel que se refere o caput destina-se ao funcionamento da administração pública direta municipal. Artigo 2º. O imóvel de que trata essa lei reverterá o patrimônio do Estado se fim do prazo de 5 anos contados à lavratura da escritura pública de doação não tiver sido dada a destinação prevista no parágrafo único do artigo 1º. Artigo 3º, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Deixa eu parecer, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência, pelo parecer. Vamos colocar em discussão. Encerra-se a discussão. Vamos colocar agora em votação. Como vota a deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Deputado Guilherme. Voto sim, presidente. Deputado Charles. Voto com o relator, senhor presidente. Deputado Zé Reis, como vota? Deputado Zé Reis. Voto sim, presidente. Obrigado. Deputado Celise, como vota? Voto sim, presidente. Obrigado. Deputado Dal, vota sim também. Está aprovada a proposição. Temos agora o projeto 1330, deputado Antônio Carlos Arantes, que autoriza a criação das farmácias vivas pelo Poder Executivo. Relatora, deputada Celise Laviola, consulta a Vossa Excelência se fará prazo regimental para emitir o parecer ou fará hoje o seu parecer, como Vossa Excelência desejar. A palavra, Vossa Excelência. Deputada Celise, está sem áudio. Pronto, presidente, ativou agora. Eu vou apresentar o parecer, presidente. Fique à vontade, viu, deputada? Muito obrigado. Com a palavra, Vossa Excelência. De autoria do deputado Antônio Carlos Arantes, a proposição em epígrafe autoriza a criação das farmácias vivas pelo Poder Executivo. Em relação aos aspectos jurídicos do projeto em análise, entendemos que esse dispõe sobre proteção e defesa da saúde, temática sobre a qual está o Estado autorizado a legislar nos termos do inciso 12 do artigo 24 da Constituição da República. De outro lado, verifica-se que no ordenamento jurídico estadual já consta a Lei 12.687, de 1997, que dispõe sobre a política estadual de incentivo à pesquisa e à preparação de produtos fitoterápicos com o objetivo de facultar ao Sistema Único de Saúde, SUS, o uso desses medicamentos no tratamento de determinadas enfermidades. Assim,
Com a finalidade de aprimorar o conteúdo da proposição, apresentamos a seguir o substitutivo número 1, prevendo, na citada lei, o estímulo da implantação de farmácias vivas no Estado. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 1330-2019, na forma do substitutivo número 1. Substitutivo número 1, acrescenta dispositivo à Lei 12.687, de 1º de dezembro de 1997, que dispõe sobre a política estadual de incentivo à pesquisa e à preparação de produtos fitoterápicos. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, o artigo 3º da Lei 12.687, de 1º de dezembro de 1997, fica acrescido do seguinte inciso 11. Inciso 11, incentivar a implantação de farmácias vivas no Estado, responsáveis pelas etapas de cultivo, coleta, processamento, armazenamento de plantas medicinais, preparação e dispensação de produtos magistrais e oficinais de plantas medicinais e fitoterápicos. Artigo 2º, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. É o nosso parecer, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Presidente. Para discutir, a deputada Ana Paula. Quero só fazer um destaque aqui, parabenizar a Celise pelo brilhante relatório. Essa é uma matéria muito importante, que eu acredito que ela trabalha não só a questão da qualidade de vida, como também um impacto importante de economia na política de saúde do nosso Estado. Então, o relatório ele nos permitirá uma profundidade na discussão na comissão temática, mas eu queria destacar aqui que, inclusive, isso foi uma pauta de debate com algumas candidatas a vereadoras pelo Partido Rede de Sustentabilidade, a professora Magali, a Regina da Saúde, que trouxeram, inclusive, essa preocupação. Então, parabenizar, deputada Celise, por esse seu relatório. Muito obrigado, Vossa Excelência. Continua em discussão. Encerra-se a discussão. Como vota a deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Guilherme? Voto sim, senhor presidente. Deputado Charles? Voto sim, presidente. Deputado Bruno? Voto sim, senhor presidente. Deputado Zé Reis, como vota? Voto sim, presidente. Muito obrigado. Deputado Celise, como vota? Voto sim, presidente. Obrigado. Deputado Dalmo também vota sim. Aprovado o parecer. Temos agora o projeto de autoria do deputado João Leite, 1380. Dispõe sobre a obrigatoriedade de as universidades públicas estaduais criarem políticas de atendimento psicológico aos profissionais das forças de segurança pública e da outras providências. Relator, deputado Charles Santos, consulte-se, Vossa Excelência, está habilitado a emitir o parecer. Excelência, na condição de relator do projeto 1380, estou apresentando o requerimento. Pois não. A fim de que a proposição seja encaminhada à Secretaria de Estado de Educação, para que esta se manifeste acerca de se estabelecer a obrigação legal para as universidades públicas estaduais instituírem políticas de atendimento psicológico a profissionais de segurança pública e de atender a tais profissionais por meio do seu corpo discente. Este é o requerimento, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação, apresentado pelo senhor relator, o requerimento. Deputada Ana Paula. Sim, presidente. Deputado Guilherme. Deputado Bruno. Voto sim, senhor presidente. Deputado Charles. Voto sim, presidente. Deputado Zé Reis. Voto sim, presidente. Deputada Celise Laviola. Sim, presidente. Perfeito, sim. Deputado Dalmo também, sim. Aprovado o requerimento. Chamaremos agora também o projeto de autoria do deputado João Leite, projeto 1381, cria o relatório de vitimização dos agentes de segurança pública. Relator, deputado Bruno Engel, consulte se Vossa Excelência está em condições de emitir o parecer.
Sim, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. De autoria do deputado João Leite, o projeto de lei 1381-2020 cria o relatório anual de vitimização dos agentes de segurança pública. A matéria em exame é da competência normativa do Estado Federado, ao qual cabe organizar a própria atividade administrativa nos termos do artigo 18, combinado com o artigo 25, parágrafo 1º da Carta Magna. Outro aspecto que deve ser ressaltado diz respeito ao princípio da transparência dos atos da administração pública, principalmente no que diz respeito à segurança pública e à atividade policial. Dessa forma, não detectamos óbice à tramitação do projeto nessa casa. Entretanto, devemos registrar que a matéria que a proposição pretende regular já é disciplinada por lei atualmente em vigor no ordenamento jurídico estadual. Trata-se da Lei 13.772, de 11 de dezembro de 2000, que dispõe sobre o registro e a divulgação de dados relativos à violência e criminalidade do Estado. Percebe-se, outro sim, que a proposição em apreço tem um aspecto pessoal mais amplo da hipótese de incidência, pois pretende obrigar que o Poder Executivo divulgue dados de eventos de violência nos quais outros agentes públicos, além dos já listados na lei atualmente em vigor, sejam eventualmente agredidos durante o exercício de seus cargos. Além disso, a proposição alcançaria pessoas que já não exercem os referidos cargos públicos, que são agentes aposentados das carreiras nela mencionadas, que tenham sido vítimas de homicídio tentado ou consumado. Por isso, entendemos que as inovações legislativas que a proposição em análise busca trazer devem ser realizadas mediante atualização da Lei 13.772 de 2000. Para tanto, apresentamos ao final deste parecer o substitutivo número 1, que visa incorporar dispositivos novos ao texto daquela lei em vigor e, com isso, ampliar as informações sobre episódios de violência praticados contra agentes públicos estaduais no exercício do cargo ou fora dele. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 1381-2020 na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1. Altera o dispositivo na Lei 13.772, de 11 de dezembro de 2000, que dispõe sobre registro e divulgação de dados relativos à violência e criminalidade do Estado. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, os incisos 3º e 4º do artigo 4º da Lei 13.772, de 11 de dezembro de 2000, passam a vigorar com a seguinte redação. Artigo 4º, inciso 3º. O número de policiais civis e militares, de bombeiros militares, de guardas civis, agentes de segurança penitenciária e agentes socioeducativos mortos em serviço. Inciso 4º. O número de policiais civis e militares, bombeiros militares, de guardas civis e agentes de segurança penitenciários e agentes socioeducativos feridos em serviço. Artigo 2º. O artigo 4º da Lei 13.772, de 11 de dezembro de 2000, passa a vigorar acrescido do seguinte parágrafo 2º, transformando-se o parágrafo único em parágrafo 1º. Parágrafo 2º. A publicação em que se refere a esse artigo apresentará dados relativos ao local de trabalho dos policiais civis, dos policiais militares, dos bombeiros militares, do guarda civis, dos agentes de segurança penitenciária e dos agentes socioeducativos mencionados nos incisos 3º e 4º. E breve síntese do fato em que se envolveram, bem como o número desses servidores da reserva ou aposentados que foram mortos ou feridos. Artigo 3º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Este é o parecer, senhor presidente. Agradeço, Vossa Excelência, pelo parecer. Vamos colocar em discussão. Para discutir, o deputado Guilherme. Muito obrigado, senhor presidente. Primeiramente, gostaria de parabenizar o relator pelas modificações realizadas no projeto, com excelente observação de que já havia norma similar vigente em nosso Estado. Mas eu gostaria aqui, senhor presidente, só da gente refletir sobre um ponto, que são as várias menções feitas na proposição aos guardas civis. Guardas civis normalmente são servidores dos municípios. E se com isso a gente não estaria impondo ao Estado de Minas Gerais, especificamente ao Poder Executivo do Estado de Minas Gerais, a obrigação de compilar e divulgar dados relativos a servidores municipais aos quais muitas vezes ele pode não ter acesso. E se isso não inviabilizaria o cumprimento da norma ou não determinaria que a gente tivesse que criar um fluxo dessa informação para que o Estado tenha acesso aos dados relativos aos guardas civis, especialmente a parte que fala sobre o local de trabalho, as circunstâncias do evento, tudo isso são circunstâncias que me parecem escapam ao controle do Estado para fins dele ter obrigatoriedade de apresentar em relatórios. O Guilherme, se eu puder sanar essa questão que Vossa Excelência coloca, é responsabilidade do Estado a investigação de crimes contra a vida. E a Polícia Civil, quando ela faz essa investigação, ela fere
os dados da pessoa, os parentes da pessoa, a profissão da pessoa, onde essa pessoa trabalha. Então, o Estado ele não tem que ir para além das suas atribuições. O projeto, em análise do deputado João Leite, ele trata de tentar demonstrar ataques direcionados a agentes de segurança pública. E os guardas civis eles têm que ser contemplados nessa questão. Mas o Estado de Minas Gerais, já no caso de um homicídio, uma tentativa de homicídio, tem a responsabilidade de analisar a situação em que o fato ocorre. E isso inclui a profissão da pessoa, onde ela trabalha, se foi em exercício do cargo ou não. Então, não há inovação nesse sentido. A gente não está gerando essa obrigação de investigação por parte do Estado de Minas Gerais, que ela já existe. Só está criando uma obrigação de divulgação, como dos agentes estaduais, também para com os agentes municipais. Perfeita explicação, dou-me por absolutamente convencido. Muito obrigado. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos continuar em discussão ou parecer? Encerra-se a discussão. Vamos colocar em votação. Consulta a deputada Ana Paula, como vota? Voto com o relator, presidente. Com o deputado Guilherme. Com o relator, senhor presidente. Deputado Charles. Voto sim, parabenizando o deputado pelo Bruno, como vota? Voto sim, senhor presidente. Deputado Zé Reis, como vota? Voto sim, presidente. Muito obrigado. Deputado Celise Laviola, como vota? Voto com o relator, presidente. Obrigado. Deputado Dalmo Ribeiro também vota sim. Aprovado o parecer. Temos agora o projeto 1475, do deputado Leonídio Bolsas, que altera a Lei 14.941, de 28 de dezembro de 2003, que dispõe sobre o imposto de transmissão causa-mortes. Relator, deputado Guilherme da Cunha. Consulte se Vossa Excelência está em condições de emitir o parecer. Estou, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 1475 de 2020, de autoria do deputado Leonídio Bolsas, a proposição em epígrafe altera a lei número 14.941, de 29 de dezembro de 2003, que dispõe sobre o imposto de transmissão causa-morte e doação de quaisquer bens ou direitos, o ITCD. A proposição visa alterar a lei número 14.941, que dispõe sobre o ITCD, mais especificamente, pretende-se acrescentar parágrafo ao artigo 10 da mencionada lei, dispondo que ficará suspenso o prazo para fruição do desconto a que se refere o inciso 1 do parágrafo anterior, enquanto perdurar a análise por parte da administração fazendária do valor venal do bem ou direito transmitido informado na declaração a que se refere ao artigo 17. O autor observa que, se o recolhimento do imposto se dá no prazo de 90 dias da abertura da sucessão, é possível a aplicação do desconto de 15% sobre a totalidade devida, a teor do artigo 23 do Decreto nº 43.981 de 2005, que regula o ITCD, conforme autorizado pelo artigo 10, parágrafo único da Lei nº 14.941 de 2003. Todavia, conforme observa o autor da proposta, a concessão do desconto tem gerado alguma controvérsia na prática, na medida em que há situações em que o contribuinte declarou e recolheu o ITCD dentro do prazo de 90 dias da abertura da sucessão, mas o fisco mineiro, ao fiscalizar a declaração pagamento, apura novo valor e, ultrapassado o prazo de 90 dias até essa resposta, o contribuinte acaba por perder o direito ao desconto. Assim, segundo o autor, não é raro que, por inércia da administração fazendária, na análise das declarações ou dos pedidos de avaliação contraditória do contribuinte, o prazo de 180 dias para o pagamento do ITCD, previsto no artigo 13, inciso 1 da Lei Mineira, seja ultrapassado, havendo a injusta cobrança de multa e juros e a perda do direito ao desconto. A finalidade do projeto, assim, é estimular o adimplemento do imposto e diminuir os litígios, objetivando garantir o direito ao desconto do ITCD para aquele contribuinte que apresentou devidamente declaração de bens e direitos e recolheu o imposto dentro do prazo de 90 dias a partir da abertura da sucessão. Propõe ao parlamentar que o prazo deverá ficar suspenso enquanto a administração fazendária estiver analisando a declaração apresentada. Independentemente da data da resposta do fisco, o contribuinte ainda poderá recolher o valor adicional, eventualmente apurado, tudo com desconto autorizado em lei. O ITCD é um tributo instituído pelo Estado, nos termos do artigo 156, inciso 1, da Constituição da República. No exercício dessa competência, o Estado de Minas Gerais editou a Lei nº 14.941 de 2003, que dispõe sobre o referido imposto, estabelecendo a sua hipótese de incidência, base de cálculo, alíquotas, entre outros aspectos. A Assembleia compete dispor sobre a matéria referente ao imposto, em consonância com o princípio da reserva legal, haja vista que a organização do sistema tributário, da arrecadação e da distribuição de renda deve ser submetida ao crivo desta Casa, por força do disposto no artigo 61, inciso 3 da Constituição Mineira.
Nunca é demais lembrar que as matérias de natureza tributada não estão entre aquelas de iniciativa privativa do governador do Estado, que nos leva à conclusão de que não existe um óbice à inauguração do projeto por membro da Casa, conforme ocorre no caso em tela. Quanto à pretensão em si, na esteira do que ponderou o autor da proposição, de acordo com os artigos 9º e 17 da Lei nº 14.941, de 2003, o ITCD se submete ao lançamento sob modalidade por homologação, de modo que tanto seu cálculo inicial quanto o acompanhamento junto à repartição fazendária são de responsabilidade do contribuinte. Se o contribuinte for diligente e conseguir declarar o imposto devido no prazo de 90 dias da abertura da sucessão, é possível a aplicação do desconto de 15% sobre a totalidade devida, de acordo com o artigo 23 do Decreto nº 43.981, de 2005, que regulamenta o ITCD, conforme autorizado pelo artigo 10, parágrafo único, da Lei nº 14.941. Conforme mencionado na justificação do projeto, a concessão do desconto tem ocasionado litígios desnecessários, razão pela qual a proposta veio ao encontro de dar mais segurança jurídica ao rito da apuração do imposto estadual. O contribuinte que declarou e recolheu o ITCD dentro do prazo de 90 dias da abertura da sucessão não pode perder o seu direito se a demora na resposta decorrer do próprio procedimento de fiscalização. Do exame detido dos julgados do Tribunal de Justiça do Estado de Minas Gerais, trazidos pelo autor, fica evidenciada a importância da alteração legislativa em questão, de forma que a medida em discussão poderia, sem qualquer impacto aos cofres públicos, dirimir tais discussões. A previsão de suspensão do prazo para a fruição do desconto, enquanto perdurar a análise por parte da administração fazendária do valor venal do bem ou direito transmitido informado na declaração, garante o benefício ao contribuinte zeloso que deu início ao procedimento de recolhimento do ITCD no prazo hábil. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 1475, de 2020. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão. Deputado, eu desculpa, talvez não tenha percebido, quando Vossa Excelência manifesta, o prazo da abertura, após a abertura de sessão, é 90 dias. Não, o contribuinte ele tem 90 dias para apresentar a declaração e efetuar o pagamento. Sim, 90 dias. Isso. Mas já era, não era? Não, continua sendo. O que é a alteração relevante aqui? O ITCD ele é recolhido por homologação. Então, o contribuinte ele espontaneamente procura a administração, ele espontaneamente declara o valor, ele espontaneamente paga. Mas cabe à administração fazer a revisão desse valor. Pode chegar e falar assim, você declarou que a casa valia 100 mil e ela vale 200. Aí seria feita uma avaliação pelo fisco. Isso, o fisco faz a avaliação e devolve ao contribuinte essa avaliação, dizendo a ele que o valor informado está errado. Só que essa avaliação do fisco, muitas vezes, ultrapassa o prazo de 90 dias, fazendo com que o valor adicional exigido, após uma avaliação desses bens, uma análise por homologação, né, pelo fisco, viesse após o prazo do desconto. Aí a pessoa perdia o desconto. Mesmo ela tendo apresentado e efetuado o pagamento do valor que ela entendia devido na data correta, ela perdia o direito ao desconto porque o fisco, ao fazer a homologação, ultrapassou o prazo. Ele, o fisco, ultrapassou o prazo. O que essa norma aqui está propondo, que o projeto de lei está propondo, é que durante esse período, ou seja, a pessoa apresentou a declaração dela, imaginemos que ela apresentou no 50º dia, o prazo dela conta-se de que já passaram 50 dias. Se vier uma revisão por parte do fisco, 8 meses depois, tanto faz, 8 meses depois, a pessoa teria mais 40 dias para completar os 90, ela teria mais 40 dias para pagar a diferença. Ah, tá. Muito bem. Agradeço, Vossa Excelência. É uma questão, matéria complexa, né? É importante isso aí, sim. Eu quero continuar em discussão, o parecer. Encerra-se a discussão. Quero ouvir a deputada Ana Paula, como vota. Voto com o relator, presidente. Deputado Guilherme. Eu voto sim, senhor presidente. Deputado Charles, como vota? Voto sim, presidente. Deputado Bruno, como vota? Voto sim, senhor presidente. Deputada Celise Laviola, como vota? Voto sim, senhor presidente. Obrigado. Deputado Zé Reis, como vota? Voto sim, presidente. Muito bem. Deputado Dalmo Ribeiro também vota sim. Aprovada a proposição. Temos agora o projeto da deputada Ione Pinheiro, projeto 2208, que institui no âmbito da Secretaria de Estado da Educação o programa de intercâmbio internacional de Minas para o Mundo.
Relator, deputado Charles Santos, consulte se Vossa Excelência está em condições de emitir o parecer. Em condição, Excelência. Com a palavra, Vossa Excelência. Gratulando de antemão, senhor presidente, a belíssima iniciativa da deputada Ione Pinheiro. De autoria da deputada Ione Pinheiro, projeto de lei em análise visa instituir, no âmbito da Secretaria de Estado de Educação, o Programa de Intercâmbio Internacional de Minas para o Mundo, o qual tem por objetivo ofertar aos estudantes do ensino médio da Rede Pública Estadual de Ensino de Minas Gerais formação acadêmica em instituições de ensino estrangeiras que ofereçam curso equivalente ao ensino médio no Brasil. A proposição descreve esse programa de intercâmbio estudantil, pois, para a autora, ele pode proporcionar, abre aspas, oportunidades de crescimento, amadurecimento e confiança aos estudantes, contribuindo para a sua formação acadêmica e melhores oportunidades profissionais, além de um curso de língua estrangeiras, fecha aspas. Trata-se, portanto, de tema afeto à educação dos jovens. Sobre a educação, é importante registrar que a Constituição da República prevê, em seu artigo 22, inciso 24, a competência privativa da União para legislar sobre as diretrizes e bases da educação nacional e a competência concorrente entre União, Estados e Distrito Federal para legislar sobre educação, cultura e ensino. Há, então, que se distinguir entre duas modalidades básicas de lei educacional, aquelas que estabelecem diretrizes gerais para a educação nacional e que são de domínio exclusivo da União, e as que dispõem suplementarmente sobre educação, cultura e ensino, que são de competência concorrente entre a União e os Estados, por força do disposto do artigo 24, inciso 9, da Constituição da República. A articulação entre as instituições de ensino estrangeiras e mineiras, fomentando programas de intercâmbio estudantil, é claramente tema suplementar e de competência concorrente, pode ser normatizado por legislação estadual. Entretanto, a proposição em análise, nos termos originais, cria um programa de natureza administrativa. Entretanto, em que pese este óbice, é indubitável a importância de se estimular a criação de ações de intercâmbio para o crescimento profissional e educacional dos jovens. Tal ação deve ser prevista como ação política na promoção de políticas públicas de educação que concebam o jovem como portador de direitos e membro da coletividade. Nesse sentido, propõe-se o substitutivo número 1 para fazer adequações necessárias no texto original da presente proposição, mantendo o escopo do projeto. Pelo exposto, concluímos pela juridicidade, legalidade e constitucionalidade do projeto de lei 2.208 de 2020, na forma do substitutivo número 1 a ser apresentado. Substitutivo número 1 dispõe sobre o intercâmbio internacional dos estudantes do ensino médio da Rede Pública Estadual de Ensino de Minas Gerais. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, esta lei dispõe sobre ações destinadas a programa de intercâmbio internacional, o qual tem por objetivo ofertar aos estudantes do ensino médio da Rede Pública Estadual de Ensino de Minas Gerais formação acadêmica de instituições de ensino estrangeiras que ofereçam curso equivalente ao ensino médio no Brasil. Artigo 2º. Para participar do intercâmbio internacional de que trata esta lei, o estudante do ensino médio deverá, na forma de regulamento, observar as seguintes condições: concluir e ser aprovado em curso preparatório de língua estrangeira, o qual será ofertado gratuitamente pelo órgão estadual responsável pelo intercâmbio internacional; ter média igual ou superior a 70% em todas as disciplinas, considerando seu boletim do semestre antecedente; estar cursando a segunda série do ensino médio
na rede pública estadual de ensino e ter, no mínimo, 15 anos de idade no embarque e 17 anos e 6 meses até a data de desembarque do intercâmbio. Parágrafo 1º. Os estudantes selecionados poderão receber uma ajuda de custo a ser definida em regulamento. Parágrafo 2º. O estudante que participar do intercâmbio internacional, uma vez, não poderá ser selecionado no mesmo programa em outra oportunidade. Artigo 3º. O número de vagas, os critérios de seleção e classificação para participar do intercâmbio internacional de que trata esta lei serão divulgados por meio de edital publicado pelo órgão estadual responsável pelo intercâmbio internacional em sua página eletrônica. Parágrafo 1º. O intercâmbio internacional terá a duração de 1 ano letivo. Parágrafo 2º. Durante o período em que estiverem no exterior, os estudantes ficarão hospedados em casas de família ou residências estudantis devidamente cadastradas no programa de intercâmbio, nos termos de regulamento. Artigo 4º. As despesas diretamente relacionadas ao curso preparatório de língua estrangeira e ao programa de intercâmbio, indicadas por meio de instrumento próprio, serão responsabilidade do órgão estadual responsável pelo intercâmbio internacional, excetuando-se as de caráter pessoal e não obrigatória. Parágrafo único. O órgão a que se refere o caput deste artigo deverá realizar procedimentos de equivalência e revalidação de estudos realizados no exterior, conforme legislação específica vigente. Artigo 5º. Para execução do intercâmbio internacional, poderão ser firmados convênios ou instrumento congênere com entidades públicas e ou privadas, respeitada a legislação em vigor, visando a operacionalização e logística do processo de envio e permanência de estudantes no país de destino. Artigo 6º. As despesas decorrentes da presente lei correrão por conta de dotação orçamentária própria, condicionada, entretanto, à previsão orçamentária e disponibilidade financeira, ou ainda, serem oriundas de empresas públicas pertencentes ao governo do Estado e de Minas Gerais. Artigo 7º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Este é o parecer, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Senhor presidente. A palavra, Vossa Excelência, para discutir. Eu, não, na verdade, eu gostaria de pedir vista do parecer. Perfeitamente. É regimental, vista concedida a Vossa Excelência. Vamos prosseguindo agora o deputado, de autoria do deputado Bruno Engler, como autor da proposição, o projeto 2092, acrescenta o artigo 8º do artigo da Lei 6.765, que consolida a consolidação legislação tributária do Estado. Relator, deputado Zé Reis. Consulto Vossa Excelência, deputado Zé Reis, se está em condições de emitir o parecer ou fará prazo regimental. Super em condições, senhor presidente. Muito obrigado. Com a palavra, Vossa Excelência. Maravilha. É um parecer, uma satisfação imensa emitir o parecer ao projeto de lei número 2092 de 2020, do grande e dedicado deputado Bruno Engler. Um projeto que visa acrescentar o artigo 8º, letra E, à Lei 6.763, de 23 de dezembro de 1975, que consolida a legislação tributária do Estado de Minas Gerais. O projeto, em exame, pretende conceder isenção de imposto sobre operações relativas à circulação de mercadorias e sobre a prestação de serviços de transporte interestadual, intermunicipal e de cooperação ICMS, no que se refere os medicamentos utilizados para o tratamento de atrofia muscular espinhal, AMI. O autor, na proposição, justifica que o benefício fiscal incidirá sobre medicamentos que visam tratar uma doença que não tem cura e que apresenta muitas complicações clínicas associadas, que demanda apoio para a criança e sua família.
Destacamos que a competência para legislar sobre os direitos tributários nos termos do artigo 24 da Constituição Federal é concorrente entre a União, Estados e Distrito Federal. Além disso, o que se refere à iniciativa para deflagrar o processo legislativo, inexiste norma instituidora de iniciativa privativa do governador. A proposição busca vincular a concessão do benefício fiscal ICMS, que nos termos do artigo 155 da Constituição da República, demanda a prévia celebração do convênio no âmbito do Conselho Nacional de Política Fazendária, CONFAS. No mesmo sentido, tem-se a lei complementar 24 de 75, que recepciona pela ordem jurídica constitucional instaurada a partir de 88, a qual exige, para a concessão do referido benefício fiscal, o projeto de lei sobre análise, o convênio celebrado pela totalidade das unidades federadas presentes na União, do CONFAS, convocada para tal fim. Nesse contexto, destacamos que foi celebrada o convênio CONFAS ICMS 52, de 30 de julho de 2020, que autorizou determinadas unidades federadas a conceder isenção de ICMS incidente em operações de medicamento destinado ao tratamento de atrofia muscular espinhal AMEN. E Minas Gerais aderiu nos termos do citado convênio, por meio do convênio CONFAS ICMS número 80, de 2 de setembro de 2020. Já houve, inclusive, o Estado, no Estado de Minas Gerais, a publicação do Decreto 48.052, de 1º de outubro de 2020, a qual alterou o regulamento ICMS, RIC-MS, aprovado pelo Decreto 43.080, na forma de fazer conceder, por prazo indeterminado, a isenção de imposto sobre operações com medicamentos Zolgemas destinado ao tratamento de atrofia muscular espinhal AMEN. Entendemos que a edição da lei é medida necessária a teor do disposto parágrafo 6º do artigo 150 da Constituição Federal, que dispõe que qualquer subsídio, isenção, redução e de base de cálculo, concessão de crédito presumido, anistia ou emissão relativos a impostos, taxas ou contribuições só poderão ser concedidos mediante lei específica, federal ou estadual ou municipal, que regula exclusivamente as exonerações fiscais mencionadas ou correspondentes, tributo ou contribuição, sem prejuízo do que prevê o artigo 155 da mesma Carta Magna. Assim, o legislador constituinte estabeleceu a reserva absoluta de lei em sentido formal para a concessão de benefícios fiscais, ou seja, o tratamento da referida matéria só pode ser vinculada por normas que derivam de fonte parlamentar. Desta feita, senhor presidente, em face ao exposto, concluímos pela juridicidade, a constitucionalidade e legalidade ao projeto de lei 2092 de 2020, na forma da emenda 1 a seguir apresentada. Artigo 1º, a lei 6.763, de 26 de dezembro de 1975, passa a vigorar acrescida do seguinte artigo 8º, letra E. Artigo 8º E. Ficam isentos de impostos os medicamentos utilizados no tratamento de atrofia muscular espinhal, AMEN, na forma estabelecida em convênio celebrado nos termos da legislação federal. É o que temos para apresentar, senhor presidente. E na primeira hora, já parabenizando o autor Bruno Engle pela medida sábia e de tamanha repercussão no nosso Estado de Minas Gerais. Agradeço, Vossa Excelência. Então, vamos colocar em discussão o parecer. Senhor presidente. Para discutir, o deputado Guilherme da Cunha. Senhor presidente, a iniciativa é louvável, parabenizo o colega Bruno Engler pela preocupação e pela atenção a esse tema. A gente considerar que doenças raras normalmente são negligenciadas porque são pouco visíveis, e é notável que Vossa Excelência observada a existência e a importância da matéria. Mas tem por mim que projetos de lei que criam isenções fiscais, gerando, portanto, renúncia e receita, eles devem vir acompanhados da estimativa do impacto orçamentário financeiro e da declaração de adequação, né, desse impacto às condições orçamentárias, ou ainda indicação de fonte alternativa de receita a essa que se abre mão. Isso nos termos do artigo 14, se não estou equivocado, da Lei de Responsabilidade Fiscal, mas não tenho certeza se é esse o artigo. E também o artigo 113 do ato das disposições constitucionais transitórias.
Razão pela qual, eu mesmo gostando do mérito do projeto, eu preferiria que ele fosse objeto de uma diligência para que a gente tivesse a oportunidade de suprir essas informações e demonstrar a devida adequação orçamentária financeira. Fica a sugestão, obviamente, da alçada do relator, solicitar ou não diligências e informações complementares, mas fica a sugestão. Na impossibilidade do atendimento, mesmo contra o interesse que tenho no avançar da matéria, eu teria que me posicionar contrariamente ao parecer em razão do respeito ao artigo 103 do ADCT e à Lei de Responsabilidade Fiscal. Continua em discussão o parecer. Encerra essa discussão. Vamos colocar em votação o parecer. Como vota a deputada Ana Paula? Voto com o relator, presidente. Como vota o deputado Charles Santos? Voto com o relator, senhor presidente. Como vota o deputado Zé Reis? Voto sim, presidente. Ainda compreendendo a preocupação do nosso querido Guilherme, mas já antecipo que, em consideração do decreto do próprio governo, foi afastado essa preocupação. Voto sim. Muito bem. Como vota a deputada Celise? Voto sim, presidente. Deputado Guilherme. Eu voto contra o parecer, senhor presidente. Perfeitamente. Deputado Dalmo vota com o relator. Aprovada a proposição. Declaração de voto, senhor presidente. Declaração de voto, autor do projeto, deputado Bruno Henho, com a palavra, Vossa Excelência. Senhor presidente, antes de mais nada, gostaria de agradecer ao colega Zé Reis pelo brilhante relatório, que se embasou, inclusive, em uma regulamentação que já prevê a possibilidade da isenção desse imposto, e dizer da minha gratidão a todos os colegas que votaram favorável, ao relator, por se tratar de um projeto que, no meu entender, é extremamente importante. A AME é uma doença rara. Aqui na justificativa mesmo a gente coloca, ocorre aproximadamente 1 a cada 10 mil nascimentos e a frequência de doentes é 1 a cada 50 portadores. Então, 1 a cada 500 mil pessoas que vêm a nascer que apresenta essa doença. É uma doença muito rara, mas é uma doença muito complicada e é uma doença que o tratamento é caro. A gente vê diversos pais, diversas famílias sofrendo para pagar esse tratamento. O governo federal, recentemente, na figura do presidente Jair Bolsonaro, zerou os impostos federais para a importação de remédios de tratamento dessa doença. E há uma possibilidade dos estados também desonerarem os impostos estaduais. Eu respeito perfeitamente a preocupação do colega Guilherme da Cunha, mas, como o relator muito bem colocou, já existe a previsão legal via decreto para que a gente possa fazer essa desoneração. E, considerando a raridade da doença, no meu entender, dentro de uma razoabilidade, é uma perda de orçamento irrisória para o governo do Estado de Minas Gerais, mas que, para as famílias que têm uma criança acometida dessa doença, faz uma diferença muito grande. Então, eu fico muito grato a todos os senhores que votaram favoravelmente o relatório, e em especial ao relator pelo brilhante trabalho, deputado Zé Reis. Muito obrigado. Muito bem. Vamos prosseguir nossa pauta. Já estando aprovado o projeto, vamos chamar o projeto 2274, de autoria do governador Romeu Zema, que altera a Lei 19.909, de 3 de agosto de 2009, que estabelece as normas relativas aos serviços de abastecimento de água e esgotamento sanitário, cria a Agência Reguladora de Serviços de Abastecimento do Estado de Minas Gerais, ARSAI. Na situação que temos o projeto, ontem foi distribuído avulso do parecer pela juridicidade, legalidade e constitucionalidade com a emenda número 1, sendo o relator deputado Guilherme da Cunha, o que fizemos ontem. Então, vamos colocar em discussão o parecer. Presidente. Para discutir, a deputada Ana Paula. Bom, presidente, eu trouxe aqui algumas ponderações. Ontem, o relatório foi distribuído avulso. Eu acho importante que qualquer serviço ao público seja regulado, e prioritariamente aqueles em que há pagamentos de tarifas. Mas nos chamou a atenção alguns aspectos do projeto 2274 de 2020, autoria do governo,
E em estudo com um grupo de especialistas ligado, né, à área de saneamento básico, de águas, de esgotamento sanitário, e também com a assessoria da nossa minoria aqui na casa, queria até agradecer a Beth aqui pelos pontos que ela conseguiu compilar para a nossa reunião hoje. Eu queria só trazer alguns aspectos, deputado Guilherme, que me chamaram muita atenção. Primeiro ponto, nós temos nesse projeto uma pequena reforma administrativa, né, tirando a SAI, que estava vinculada à Secretaria de Meio Ambiente, passando ela para vice-governadoria. Depois, ela amplia consideravelmente, o projeto amplia consideravelmente a competência regulatória da SAI, que passa a regular os serviços de energia e distribuição de gás. Não há no projeto qualquer menção em relação à questão da energia elétrica, que também é uma concessão federal, mas apenas para o gás canalizado. O fato que nos fez refletir aqui é que o projeto talvez já pudesse deixar aí uma menção a esse serviço, que possibilita aí uma mudança, né, já facilitaria o processo aí para alguma necessária alteração no futuro. E chamar a atenção que também que a mesma menção já poderia ter sido feita em relação à regulação do serviço de drenagem e de limpeza urbana e manejo dos resíduos. Inclusive, teve uma legislação federal agora recém-aprovada, 14.026, já poderia ter sido incluída aqui até para poder dinamizar os nossos trabalhos no Estado e otimizar o resultado dessa instituição, da SAI. A SAI passa a assumir, então, um papel de extrema relevância nos serviços essenciais de água, esgoto, agora de gás canalizado. Ela, nos termos do parágrafo 1º do artigo 4º, a autarquia não tem tutela ou subordinação hierárquica, tem autonomia funcional, decisória, administrativa e financeira, e os seus dirigentes terão estabilidade durante os mandatos. Olha aqui os aspectos que nós, deputados, deveremos estar atentos pós apreciação e aprovação desse projeto. Essa autonomia implica em que a SAI passa a tratar diretamente com o Comitê de Orçamento e Finanças, ou equivalente, sobre os assuntos relacionados ao planejamento e à gestão governamental, especialmente em relação à política orçamentária e financeira, e também à política de gestão de pessoas. Passa a celebrar contratos administrativos e prorrogar contratos em vigor relativos à atividade de custeio, independente do valor. E até a conceder diárias e passagens em deslocamentos e autorizar afastamentos do país a servidores da agência. É um aspecto que cabe a nós, né, deputados e deputadas, ficarmos atentos aqui para a fiscalização. Quanto ao reajuste e a revisão das tarifas, o projeto prevê a possibilidade de revisões extraordinárias, caso haja fatos em que altere o desequilíbrio econômico-financeiro da prestação de serviço e que estejam fora da responsabilidade do prestador, tais como os eventos não seguráveis caracterizados como força maior ou caso fortuito. Por essa redação, não há previsibilidade da fixação de tarifas, isso sem contar na falta de objetividade, no caso de casos fortuitos ou força maior. Me preocupa aqui, deputado Guilherme, como que a gente vai assegurar aí o direito humano de acesso, né, a esse serviço, se isso não vai prejudicar essa garantia do acesso a todos. Foram retiradas algumas prerrogativas do consumidor, a garantia de não ter o seu nome incluído nos órgãos de defesa do consumidor em caso de inadimplência, o direito à verificação dos instrumentos de medição do consumo de serviços regulados, que passam a ser como a SAI, como ela vai regulamentar. Eu quero destacar aqui também um ponto que é muito importante. Nós estamos discutindo, né, a questão da privatização da Copasa, e aqui nós temos a preocupação de que esse projeto ele já trabalha com a perspectiva real de privatização de empresas públicas, ao prever que a regulamentação, fiscalização e orientação de serviços públicos pela SAI abrange empresas na qual o Estado tenha participação acionária ou por sociedade de qualquer natureza resultante de processo de desestatização, desde que mantido vigor o respectivo contrato de concessão ou programa,
Então, o que estou trazendo, estamos trazendo mais um ponto de atenção de assuntos que já estão sendo debatidos aqui na casa. E, para finalizar, eu queria destacar aqui também uma crítica que consiste no fato de que o projeto trata basicamente de dotar a ARSAI de completa e total autonomia, como dito anteriormente, mas não traz o que seria o principal, ou seja, o marco legal do abastecimento de água e saneamento básico previstos na recente Lei Federal 14.026, de 15 de julho de 2020. Esse marco legal, ele prevê como metas principais: 1. 99% da população com água potável em casa até dezembro de 2023. 2. 90% da população com coleta e tratamento de esgoto até dezembro de 2033. O projeto, ele passa sem estabelecer quais são essas metas e não há menção dessa nova legislação no seu texto. Então, nos chama a atenção aqui, né? A regulamentação, o novo texto aqui, as novas autonomias para uma para a ARSAI, sem trazer isso que é o pano de fundo, que é o principal, e que trata de uma legislação recentemente aprovada em Brasília. São alguns aspectos que nós temos aqui para analisar, embora a nossa Comissão de Constituição e Justiça analisa, não é o mérito, é a constitucionalidade, o projeto não tem em si os problemas de constitucionalidade, mas eu já queria deixar aqui o registro de que são pontos de atenção para a próxima comissão. Muito obrigado pela interferência de Vossa Excelência. Continua em discussão. Gostaria de saber do relator da matéria se deseja prestar algum esclarecimento à deputada Ana Paula. Claro, senhor presidente, desejo sim. Primeiramente, obrigado pelas considerações. Eu fico profundamente satisfeito toda vez que a gente tem um debate um pouco mais profundo sobre as matérias. Eu acho relevante e isso prestigia o trabalho dessa comissão. Eu anotei aqui alguns pontos específicos, né, que eu acho que merecem um esclarecimento. Primeiro de tudo é que a ARSAI já existe. Sim. A ARSAI é uma autarquia que ela já existe, né, como uma agência reguladora, e como tal ela já é dotada de estabilidade dos seus dirigentes no curso do mandato e também de autonomia administrativa e financeira. A principal alteração que se faz com esse projeto, duas delas, para dizer a verdade, a primeira é a de trazer a vinculação para a vice-governadoria e não mais para a Secretaria de Meio Ambiente. E por que essa alteração? Eu falei assim, poxa, mas por que isso está sendo feito? Em razão da segunda profunda alteração, que é delegar à ARSAI a competência para a regulação do mercado de gás canalizado. Se, por um lado, na definição aqui das competências da reforma administrativa do Estado, feita no início da gestão, ficou definido que saneamento era questão de meio ambiente, fazia sentido a vinculação à Secretaria de Meio Ambiente. Agora, distribuição de gás canalizado, não é meio ambiente. Então, a qual secretaria deveria ficar vinculada à ARSAI? Ao meio ambiente, por conta do saneamento, ou ao desenvolvimento econômico, por conta do gás canalizado? Não há solução que contemple qualquer uma das secretarias sem que a outra fique alijada de parte do que seria a sua competência. A solução, portanto, é subir um degrau, né? Já que a agência está acumulando competências de áreas que estão hoje vinculadas a secretarias distintas, a vinculação dela não pode ser com qualquer uma das duas, mas tem que ser com órgão superior. Ficou, portanto, na vice-governadoria. Em relação à sugestão de inclusão também da energia elétrica, ou que faltou energia elétrica na definição das atribuições, a energia elétrica é matéria de competência federal. Não poderia a gente aqui regular o setor de energia elétrica sem a gente estar invadindo competência da União Federal. O gás canalizado, que ora é objeto desse projeto, é o principal objeto, a inclusão do gás canalizado entre as competências da ARSAI, ele é, por expressa determinação constitucional, matéria da competência dos Estados. Em relação à questão do acesso e das metas, né, relativas ao saneamento básico, elas já estão previstas em lei. Não faria sentido a gente colocar aqui como competência da agência, porque já está previsto em lei e a lei prevalece
sobre os atos normativos das agências. A agência ela pode, no máximo, chegar a editar uma resolução. Se quer decreto, ela edita. Ela edita, no máximo, uma resolução. E, por questão de hierarquia normativa, a lei está muito superior às resoluções. As metas já definidas em lei, elas são imponíveis à agência, elas obrigam a atuação da agência, razão pela qual a questão do acesso ela permanece privilegiada, quanto mais porque, dentre os princípios tarifários estabelecidos em lei em Minas Gerais, está o da modicidade da tarifa. Então, quanto a esse aspecto, me parece que está prestigiado, está bastante contemplado. Em relação à sugestão de inclusão do serviço de limpeza urbana na competência da agência, eu entendo que escaparia que a análise constitucional, mas achei muito interessante. Porque, em que pese termos que o serviço de limpeza urbana é competência do município, a gente tem operações consorciadas de diversas naturezas sendo feitas no Estado de Minas Gerais, e eu acho que mereceria um debate ou uma análise da Assembleia se isso pode atrair para o Estado a competência regulatória, ou se apenas do município. Me parece que não atrairia, tá? E isso eu tomo por comparação o próprio serviço do saneamento. O Estado regula a atuação da Arsai na medida em que ele tem as empresas das quais ele participa, das quais ele tem alguma forma de composição acionária. Mas o Estado não regula, por exemplo, o SAAI da cidade de Paíns, no Centro-Oeste Mineiro. A Arsai não regula Paíns, porque o serviço lá é municipalizado. Não tem participação do Estado, razão pela qual não está entre as atribuições do Estado fazer a regulação do que vai ser obrigatório ou não naquele município a ser praticado pela autarquia municipal. Então, é uma sugestão que eu achei bastante interessante, mas me parece que mereceria uma análise maior da constitucionalidade quanto ao fato de atrair-se ou não a competência para o Estado, o fato do serviço que é da competência municipal estar sendo prestado de maneira consorciada. Hoje, me parece que não. Mas isso, obviamente, mereceria um estudo e uma avaliação mais detalhada. Feitas essas considerações, eu novamente agradeço os questionamentos e os comentários realizados. Acredito que alguns eu tenho conseguido, de alguma maneira, aqui esclarecer. Me coloco à inteira disposição para tirar outras eventuais dúvidas e a gente poder prosseguir no debate da matéria. Presidência, agradece a Vossa Excelência. Para discutir, o deputado Bruno Engel. Presidente, eu acredito que, de fato, esses debates enriquecem a nossa comissão e os questionamentos do deputado Ana Paula são muito pertinentes, mas a própria deputada Ana Paula mesmo fala que está adiantando uma discussão que será muito necessária, mas que não vê óbice de constitucionalidade. Então, acredito que a gente tem tranquilidade para votar o projeto nessa comissão e, no mérito, essa discussão vai ser ampliada e, certamente, a Assembleia fará as adequações necessárias. Exatamente, deputado. Também quero discutir rapidamente a nossa comissão exclusivamente para analisar o tripé, constitucionalidade, legalidade e juridicidade. Daí para frente, com certeza, nas comissões temáticas, Vossa Excelência está trazendo uma matéria importante que poderá ser debruçada no mérito para aprofundamento, enriquecer o projeto. Muitas vezes o deputado dá o parecer pela CON ou pela IN. É por aqui que nós iniciamos as tramitações. Mas eu quero louvar a iniciativa de Vossa Excelência em trazer as manifestações também consideradas pelo relator relevantes. Parabéns a Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Eu consulto a deputada Celise Laviola. Vamos colocar em votação. Vamos colocar em votação. Começo por Vossa Excelência, deputada Celise. Como vota Vossa Excelência? Eu voto sim com o relator, presidente. Obrigado. Quero ouvir o deputado Zé Reis, como vota? Voto sim, presidente. Obrigado. Deputada Ana Paula, como vota? Voto sim, presidente. As questões são realmente questões de mérito. Sim. Deputado Guilherme? Eu voto sim, senhor presidente. Deputado Charles? Voto sim, presidente. Dalmo Ribeiro, vota sim. Aprovada a proposição. Vamos chamar o projeto 2275 do governador do Estado, que cria o Sistema Estadual de Inspeção e Fiscalização de Minas Gerais. Fui relator, sou relator da matéria. Na tarde de ontem, determinei a distribuição de avulso do parecer
do qual opinei pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade. Agora, em discussão, o parecer que apresentamos ontem a esta comissão. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra essa discussão. Agora, em votação, o parecer. Deputada Ana Paula, como vota? Voto com o relator, presidente. Muito obrigado. Deputado Guilherme, como vota? Voto sim, senhor presidente. Deputado Charles, como vota? Voto com o relator, excelência. Obrigado. Deputado Bruno, como vota? Acompanho o relatório de vossa excelência. Deputada Celise Laviola, como vota? Deputada Celise, como vota? Está me ouvindo, presidente? Obrigado. Eu acompanho o relator, senhor presidente. Muito obrigado. Deputado Zé Reis, como vota? Também voto sim, presidente. Muito obrigado. Deputado Dalmo também vota sim. Aprovada a proposição. Estamos caminhando para a última fase da proposição. Discussão e votação de proposições que dispensam apreciação do plenário. Temos o projeto 851, do deputado Raul Belém, que declara de utilidade pública a Associação de Amigos de Francisco, com sede no município de Araguari. Sou relator da matéria, estou em condições de emitir o parecer. E perfeitamente, estou em condições de emitir o parecer. E tendo em vista a documentação apresentada pelo autor, consoante a Lei 12.978/98, a documentação perfeita e não há óbice para que possa não prosseguir o projeto. Por essa razão, como relator, opino pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra essa discussão, agora em votação. Deputada Ana Paula, como vota? Voto sim, presidente. Deputado Guilherme? Voto sim, senhor presidente. Deputado Charles? Voto sim, presidente. Deputado Bruno? Voto sim, senhor presidente. Deputado Zé Reis? Sim, presidente. Obrigado. Deputado Celise Laviola? Como vota? Deputado. Eu voto sim, presidente. Obrigado. Deputado Dalmo, vota sim. Aprovado o parecer. Temos agora o projeto 893, deputado Zé Guilherme, declara de utilidade pública Academia de Letras de Várzea da Palma, sendo o relator deputado Zé Reis. Consulto, vossa excelência, está em condições de emitir o parecer, deputado Zé Reis. Em condições, presidente. Muito obrigado. Com a palavra, vossa excelência. Projeto de lei número 893 de 2019, de autoria do deputado Zé Guilherme. O projeto visa declarar de utilidade pública a Associação de Letras, Ciências e Artes de Várzea da Palma, a ACLAVI, com sede no município de Várzea da Palma. Os requisitos para as associações e fundações constituídas no estado de declarar de utilidade pública estão na Lei 12.972 de 98. Pelo exame da documentação, que em seu processo constata seu inteiro atendimento a todas as exigências alencadas por a referida lei. Desta feita, senhor presidente, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade ao projeto de lei número 893 de 2019, na forma apresentada integralmente. É o que temos. Agradeço, vossa excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra essa discussão agora em votação. Como vota a deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Deputado Guilherme? Voto sim, senhor presidente. Deputado Charles? Voto com o relator, presidente. Obrigado. Deputado Bruno? Voto sim, senhor presidente. Deputada Celise, como vota? Voto sim, senhor presidente. Obrigado. Deputado Zé Reis? Também sim, presidente. Deputado Dalmo Ribeiro, vota sim. Aprovada a proposição. Temos agora o projeto de lei 1104, deputado Cássio Soares, da denominação Escola Estadual no bairro Cantinho do Céu, no município de Mutum. Relator, deputado Charles Santos. Consulte-se, vossa excelência, está em condições de emitir o parecer. Sim, excelência. Com a palavra, vossa excelência. O projeto de lei 1104, 2019, tem por escopo dar a denominação
de professora Maria Helena Teixeira Siqueira, à escola estadual localizada no bairro Cantinho do Céu, no município de Mutum. No que se refere à competência normativa, as matérias que só podem ser reguladas pela União de Interesse Nacional estão elencadas no artigo 22 da Constituição da República, e as que cabem ao município, por sua vez, estão previstas no artigo 30, que lhe assegura a prerrogativa de editar normas sobre assuntos de interesse local. Cabe destacar que a Secretaria de Estado de Governo enviou a esta Casa o parecer 62 de 2020 da Secretaria de Estado de Educação, que se manifestou de forma contrária ao pleito da proposição em análise. O artigo 14, inciso 2 da Lei Federal 9.394, de 20 de dezembro de 96, que estabelece as diretrizes e bases de educação nacional, estabelece que os sistemas de ensino serão geridos democraticamente, observado o princípio da participação das comunidades escolar e local. Outrossim, o artigo 15 da referida lei dispõe que tais sistemas assegurarão às suas unidades escolares progressivos graus de autonomia pedagógica e administrativa. Nesses termos, a manifestação da comunidade escolar a respeito da pretensão de denominação da respectiva comunidade é decisiva para a possibilidade de implementação do nome. Ademais, tendo em conta as informações prestadas pelo Poder Executivo, caso seja aprovado o projeto de lei em exame, é muito provável que este seja vetado pelo governador diante da manifestação negativa de sua secretaria. Assim, dar continuidade à tramitação da matéria contraria o princípio da razoabilidade previsto no artigo 13 da Constituição Mineira. Em vista do exposto, concluímos pela antijuridicidade, inconstitucionalidade e ilegalidade do projeto de lei 1104 de 2019. Este é o parecer, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Eu requeiro vista do parecer de Vossa Excelência. Muito obrigado. Vamos seguindo, prosseguindo agora o projeto de lei 1342 da deputada Beatriz Cerqueira, da denominação Escola Estadual de Ensino Fundamental, localizado no município de Montes Claros. Relatora, deputada Ana Paula. Consulte se Vossa Excelência está em condições de emitir o parecer. Presidente, eu vou precisar fazer um pedido de diligência. Perfeitamente, com a palavra. A deputada que subscreve na condição de relatora do projeto de lei número 1342 de 2019, de autoria da deputada Beatriz Cerqueira, que dá denominação à Escola Estadual de Ensino Fundamental e Médio, localizada no assentamento Estrela do Norte, no município de Montes Claros, requer a Vossa Excelência que, nos termos do artigo 301 do Regimento Interno, seja a proposição encaminhada à Secretaria de Estado de Governo para que se manifeste sobre a denominação pretendida. Informe se a referida unidade escolar já possui o nome oficial e comunique se existe no município de Montes Claros outro próprio estadual com o mesmo nome que se pretende dar ao referido educandário. Esse é meu pedido, presidente. Perfeitamente. Agradeço, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o requerimento proposto pela senhora relatora. Deputado Guilherme, como vota? Voto sim, senhor presidente. Deputado Charles? Voto sim, presidente. Deputado Bruno? Voto sim, senhor presidente. Deputada Celise, como vota o requerimento? Voto sim, presidente. Deputado Zé Reis. Sim, presidente. Deputada Ana Paula. Voto sim, presidente. Dalmo Ribeiro vota sim. Aprovação do requerimento. Temos agora o projeto de lei 1469, do deputado Dorgal Andrada, declara utilidade pública, situação, fomento artístico, cultural, mundo cênico, no município de Perdões. Relator, deputado Bruno Enger, uma palavra para relatar ou fará prazo regimental? Não,
vou relatar, senhor presidente. Perfeitamente, com a palavra, Vossa Excelência. De autoria do deputado Dorgal Andrade, o projeto de lei em epígrafe visa declarar utilidade pública a Associação de Fomento Artístico e Cultural Mundo Cênico, com sede no município de Pernões. Os requisitos para que as associações e fundações constituídas no Estado sejam declaradas de utilidade pública estão anunciados no artigo 1º da Lei 12.792, de 1998. Pelo exame da documentação que instrui o processo, constata-se o inteiro atendimento às exigências mencionadas no referido dispositivo. Pelo aduzido, concluímos a juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 1469-2020, na forma apresentada. Agradeço, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão. Encerra essa discussão agora em votação. Como vota a deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Deputado Guilherme? Voto com o relator. Deputado Charles? Voto sim, presidente. Deputado Bruno? Voto sim, senhor presidente. Deputada Celise, como vota? Voto sim, senhor presidente. Deputado Zé Reis. Sim, presidente. Perfeito. Deputado Dalmo, vota sim. Temos agora o projeto 1490, do deputado Virgílio Guimarães, declara de utilidade pública associação comunitária no município de Arinos. Relator, deputado Charles Santos. Consulta está habilitada a emitir o parecer. Excelência, na qualidade de relator do projeto 1490, estou baixando em diligência, a fim de que o projeto seja encaminhado ao autor para que solicite ao presidente da entidade, primeiro, a modificação do artigo 15, parágrafo 2º, de seu estatuto constitutivo, a fim de vedar expressamente, sem exceção, a remuneração de seus dirigentes, em observância ao inciso 3 do artigo 1º da Lei 12.972, de 27 de julho de 1998, que dispõe sobre a declaração de utilidade pública. Segundo, a apresentação de novo atestado, comprovando a partir do próprio conhecimento do declarante que os cargos de sua direção não são remunerados em atendimento ao referido inciso 3 do artigo 1º da Lei 12.972, de 1998. Esclarecemos que a alteração estatutária deve ser registrada em cartório. Este é o requerimento, Excelência. Perfeitamente. Agradeço, Vossa Excelência. Como vamos colocar em votação o requerimento proposto pelo seu relator. Como vota a deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Deputado Charles? Voto sim, presidente. Deputado Guilherme? Voto sim, senhor presidente. Deputado Bruno? Voto sim, presidente. Deputado Zé Reis, como vota? De acordo, presidente. Deputada Celise? Voto sim, presidente. Perfeitamente. Deputado Dalmo, sim também. Aprovado o requerimento. Temos agora o projeto 1505, do ilustre deputado Eli Tarquínio, declara utilidade pública Associação Anjos da Vida, com sede no município de Patos de Minas. Sou relator da matéria e quero agradecer muito a presença do deputado Eli Tarquínio, autor da proposição, que está nos acompanhando, parabenizando aí, trabalhando muito para a sua querida Patos de Minas. Então, estou pronto, habilitado para emitir o parecer do projeto proposto por Vossa Excelência. Projeto de Lei 1505 tem por finalidade declarar de utilidade pública a Associação Anjos da Vida, com sede no município de Patos de Minas. Toda a documentação, de acordo com a lei federal, encontra-se devidamente acostada na inicial, não restando nenhum óbice a esse relator a manifestar contrariamente a sua proposição em andamento. Por esta razão, como relator, opino pela constitucionalidade, legalidade e juridicidade da proposição. Este é o nosso parecer. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Agora, em votação. Como vota a deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Deputado Guilherme? Voto sim, senhor presidente. Deputado Charles? Voto sim, presidente. Deputado Bruno? Voto sim, senhor presidente. Deputada Celise? Voto sim, presidente. Deputado Zé Reis? Voto sim, presidente. Deputado Eli, estou vendo Vossa Excelência atentamente acompanhando. Desejo também manifestar, neste momento, encaminhamento. Seu desejo? Deputado. Meu caro Dalmo, eu quero apenas agradecer a todos os deputados da Comissão de Constituição e Justiça e que trabalham com muito denodo, com muito zelo,
agradecer aos colegas e a você pela sua capacidade de aglutinar as pessoas e também cumprir o seu papel aí de presidente, né, de uma comissão mais importante da casa. Então, parabenizá-lo e agradecê-los, porque aí trata-se de uma instituição que ajuda muito as pessoas carentes. Muito obrigado pela oportunidade, viu? E, se Deus quiser, nós estaremos juntos em breve aí. Muito obrigado. Estamos achando falta de Vossa Excelência aqui na casa. Também voto favoravelmente, então, de acordo com a votação, está aprovado o parecer. Temos agora o projeto de utilidade pública da comunidade terapêutica Resgatando Vidas, no município de Bocaiúva, é o projeto 1872, do deputado Gustavo Mitri. Relatora, deputada Celise Laviola. Consulto Vossa Excelência se está em condições de emitir o parecer. Vai ser necessária a apresentação de um requerimento, presidente, para que a proposição seja encaminhada ao autor para que solicite ao presidente da entidade a apresentação de novo atestado, firmado por autoridade prevista no parágrafo único do artigo 1º da Lei 12.972, de 1998, declarando que a instituição funciona há mais de um ano. Os cargos de sua direção não são remunerados e seus diretores são pessoas idôneas. Esclarecemos que o atestado colacionado aos autos não atende às exigências previstas na legislação aplicável, já que não contém declaração de que a associação encontra-se em funcionamento há mais de um ano. É o requerimento, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o requerimento proposto pela senhora relatora. Deputada Ana Paula, como vota? Voto sim, presidente. Deputado Guilherme. Voto sim, senhor presidente. Deputado Charles. Voto sim, presidente. Deputado Bruno. Voto sim, senhor presidente. Deputado Zé Reis. Requerimento. Voto sim, presidente. Deputada Celise, como relatora. Também. Voto sim, presidente. Perfeitamente. Dalmo Ribeiro, vota sim. Aprovada a diligência requerida. Temos agora o projeto 2077, de autoria do deputado Duarte Bechir, declara de utilidade pública a associação dos moradores do Recanto no município de Curral de Dentro. Sou relator da matéria, estou baixando em diligência para que possa o autor apresentar a devida documentação, principalmente quanto estabelece o artigo 51 do contrato do Estatuto Constitutivo. Essa diligência estamos propondo data máxima vênia. Vamos colocar em votação o requerimento. Como vota a deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Deputado Guilherme? Voto sim. Deputado Charles? Voto com relator. Deputado Bruno? Voto sim, senhor presidente. Deputado Zé Reis? Também sim, presidente. Deputada Celise? Voto sim, presidente. Dalmo Ribeiro, vota sim também. Baixado em diligência. Praticamente estamos ao final de nossa pauta. Temos agora o projeto 2088, deputado Tiago Cota, que declara de utilidade pública a banda Euterp Cachoeirense, no município de Ouro Preto. Relatora, deputada Ana Paula. Passo a palavra, Vossa Excelência, para emitir o parecer ou requerer a diligência. Presidente, vou requerer a diligência. E venho requerer a Vossa Excelência que, nos termos do artigo 301 do requerimento interno, seja a proposição encaminhada ao autor para que solicite ao presidente da entidade a comprovação de sua personalidade jurídica em atendimento ao disposto no inciso 1 do artigo 1º da Lei 12.972, de 1998, que dispõe sobre a declaração de utilidade pública. Esclarecemos que a personalidade jurídica das associações é adquirida com o registro do Estatuto Constitutivo da entidade no cartório de registro civil de pessoas jurídicas, o que se afere mediante a apresentação de via do regimento do referido estatuto com carimbo ou timbre, em que conste as informações relativas ao assento registral da respectiva instituição. Esse é o pedido de diligência, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o requerimento proposto pela senhora relatora. Como vota o deputado Guilherme? Voto sim, senhor presidente. Deputado Charles? Senhor presidente, voto sim. Deputado Bruno? Voto sim, senhor presidente. Deputada Celise Laviola? Como vota? Voto sim, presidente. Deputado Zé Reis? Voto sim, presidente. Deputada Ana Paula? Sim, presidente. Dalmo
Sim, também aprovada a diligência. Passamos agora ao último projeto da pauta. Temos agora o projeto 2203, deputado Tito Torres, declaro de utilidade pública, se aciona no município de Abaeté. Deputada Celise Laviola, como relatora, consulte se Vossa Excelência está em condições de emitir o parecer. Vai ser necessário também, presidente, a apresentação de um requerimento para que a proposição seja encaminhada ao autor, solicitando ao presidente da entidade a apresentação de via original ou cópia autenticada em cartório de atestado, declarando que a entidade está em funcionamento há mais de um ano, que os cargos de sua direção não são remunerados e que seus diretores são pessoas idôneas, em atendimento ao disposto nos incisos 2, 3 e 4 do artigo 1º da Lei 12.972, de 27 de julho de 1998, que dispõe sobre a declaração de utilidade pública. E também a inclusão em seu estatuto constitutivo de cláusula que vede expressamente, sem exceção, a remuneração de seus dirigentes em decorrência do inciso 3º do artigo 1º da Lei 12.972, de 1998, esclarecendo que o atestado de funcionamento juntado ao processo não atinge a exigência legal, pois se trata de cópia não autenticada em cartório. Ainda ressaltamos que a alteração estatutária deve ser registrada perante o competente cartório de registro de pessoas jurídicas. É o nosso requerimento, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o requerimento proposto por Vossa Excelência. Deputada Ana Paula, como vota? Voto sim. Deputado Guilherme? Voto sim, senhor presidente. Deputado Charles? Voto com a relatora, senhor presidente. Deputado Bruno? Voto sim, senhor presidente. Deputado Zé Reis? Voto sim. Deputada Celise Laviola, também como relatora, tem que votar. Voto sim, presidente. Obrigado. Deputado Dalmo também votando sim. Então está aprovada a proposição. Assim sendo encerrada a nossa pauta, passa a terceira fase da ordem do dia, compreendendo o recebimento de proposições e votação de proposições da nossa comissão. Eu quero pedir licença a todos os parlamentares que estão remotamente para, com muito prazer, de anunciar aqui meu convite, que eu fiz, a presença do Dr. Kleber Reis Grego, coordenador da Câmara de Prevenção e Resolução de Conflitos da Advocacia Geral, e também da ilustre doutora Ana Paula Nugger, advogada-geral adjunta da Advocacia Geral do Estado. Eu quero agradecer a presença de Vossas Excelências, porém, quero justificar o convite, deputado Bruno, que foi um convite que eu fiz a nossa decisão mesmo, mas tinha certeza que a presença dos senhores aqui ia ratificar também o nosso convite, para, em primeiro lugar, manifestar a importância que tem a Advocacia Geral do Estado aqui em Minas Gerais. Tem sido realmente muito vigorosa, muito atuante, acima de tudo, muito respeitada. Tem participado de todos os nossos conflitos, de todas as ações importantes, haja visto a participação efetiva também que a Advocacia Geral teve em defesa dos nossos municípios, junto ao Tribunal de Justiça, sempre muito presente, defendendo todos os municípios, cuja Assembleia Legislativa teve um papel fundamental. Não somente isso, ela tem trabalhado muito no conjunto e também junto aos nossos municípios de uma forma muito efetiva, atendendo às requisições do Ministério Público, da Advocacia, junto às defensorias públicas, nas comarcas, principalmente nesse momento que estamos passando dessa pandemia, tem tido um papel realmente muito importante e muito respeitado por todos. Eu recebi ontem nosso gabinete, alguns deputados, o deputado Guilherme deve ter recebido também, e achei muito interessante, muito importante trazê-los aqui para manifestar aí o posicionamento, a pretensão que poderíamos fazer também na destinação de emendas parlamentares. Por sinal, temos também aqui do próprio nosso advogado-geral de Estado, nosso querido amigo Dr. Sérgio Pessoa,
a presença deles anunciando que eles estariam aqui para demonstrar o verdadeiro papel da advocacia na prestação mesmo de contas a toda a população de Minas. Considerando que estamos aí prestes a encerrar as indicações de emendas parlamentares, eu achei interessante, pelo menos, que eles pudessem estar aqui conosco, uma vez que a dificuldade toda de percorrer gabinete a gabinete, mas para demonstrar o verdadeiro papel da nossa AGE, tão respeitada por todos. Eu quero destacar também a participação importante quanto nos conflitos com os diretores de escola, com o pessoal da educação. A nossa advocacia geral sempre está de portas abertas, o nosso advogado-geral, os nossos advogados, para resolver conflitos. E hoje nós estamos vivendo conflitos, tantas questões que estamos aí, são ações que temos que ter, acima de tudo, como advogado, acima de tudo, esse senso de grande responsabilidade nossa de parlamentar. Então, quero mais uma vez louvar muito o trabalho extraordinário, exemplar, da nossa Advocacia Geral do Estado, na presença de Vossas Excelências, levando aqui o nosso abraço ao nosso advogado-geral, incansável. Por sinal, com ele já estivemos em Brasília para resolver, inclusive, as questões do Pacto Federativo, as dívidas do Estado junto ao governo federal, e a advocacia teve um papel fundamental para que as contas realmente pudessem ser iniciadas, os pagamentos, sempre atento aos interesses. Então, é muito louvável o papel da nossa advocacia. Então, eu quero manifestar a nossa satisfação e queria ouvi-los, queria ouvir Vossa Excelência, doutor Kreber, com muito prazer. Ontem tivemos uma conversa, ontem tivemos sua visita, eu fiquei encantado com a colocação de Vossa Excelência, da doutora Ana Paula, o papel importante que nós temos hoje no exercício da nossa advocacia. Então, eu concedo, com a licença dos demais, que eu peço licença, né, para que Vossa Excelência também possa manifestar aqui, através da nossa Comissão de Constituição e Justiça, da qual eu entendi que é o foro competente para que a gente pudesse trazer também a sua fala nesta oportunidade. Antemão, peço a Vossa Excelência, doutora Ana Paula, o atraso, desculpando aí a nossa pauta um pouco longa, mas é um prazer, Vossa Excelência, falar, estando ao vivo também para todas as cidades e comarcas de Minas Gerais neste momento. Com a palavra, Vossa Excelência. Muito obrigado, senhor presidente. Boa tarde a todos. Inicialmente, quero agradecer a oportunidade de estar nessa casa, perante essa douta comissão, para expor o pleito da Advocacia Geral do Estado, que, na realidade, é um pleito de trabalho. O que nós viemos propor a Vossas Excelências, pedir a ajuda e a colaboração, a adesão de Vossas Excelências à nossa ideia, é para que possamos trabalhar ainda mais para o cidadão mineiro. A Lei 23.172, votada em 2018, dezembro de 2018, criou a Câmara de Prevenção e Resolução Administrativa de Conflitos. Essa Câmara, ela se presta à desjudicialização dos conflitos em que o Estado for parte. Para que Vossas Excelências possam saber, o Estado tem hoje um acervo de cerca de 1 milhão de ações em andamento no Judiciário Estadual. Dessas ações que estão em andamento, nós podemos, na realidade, colocar 20% delas em questões de saúde. Daí a nossa presença aqui, para que possamos, mediante as emendas parlamentares que estamos pleiteando, fortalecer a CEPRAC, essa Câmara de Prevenção e Resolução Administrativa de Conflitos, para que possamos ter condições técnicas, materiais, de absorver toda essa demanda que hoje está no Judiciário para dentro do próprio Poder Executivo, de tal forma que a gente possa desjudicializar completamente a questão de saúde do Estado. Para que Vossas Excelências tenham noção, o Estado gasta hoje cerca de R$ 8.000 por ano para a manutenção de cada ação em andamento, englobando todas as despesas diretas e indiretas. É um volume monstruoso de dinheiro que, se focado em outros aspectos, poderia certamente resultar em muito mais benefício para o cidadão. A questão que encontramos com a saúde, ela diz respeito a vários itens, né?
Quando uma ação judicial ela é proposta, só por esse fato a despesa pública já aumenta. Não só pela necessidade de prover o judiciário de meios para fazer essa ação tramitar, como também os custos que daí decorrem em razão das imposições legais da sucumbência. Dentro da Câmara de Prevenção e Resolução Administrativa de Conflitos, da CEPRAC, essas despesas não existem. Lá, as questões são tratadas diretamente entre o fornecedor da saúde, o Estado, e o beneficiário da saúde, o cidadão. O nosso pleito, ele se resume a 4 itens, excelências. O primeiro é a instalação de uma sala de multimídia, para que nós possamos realizar as nossas sessões virtualmente, que temos feito desde o início da pandemia, com recursos absolutamente escassos. Eu disse ao deputado Dalmo, também ao deputado Guilherme, quando estivemos com eles, que usamos nossos próprios meios pessoais, do pessoal a quem coube essa missão na Advocacia Geral. E se pudermos ter uma sala de multimeios com mais pessoas trabalhando, porque não adianta termos mais pessoas trabalhando e um só computador para atender todo mundo. Então, poderemos ampliar muito a atenção a essa situação, que é uma situação crítica, que reconhecemos todos, é um dever do Estado. O Estado não se nega a esse dever. A questão é ter eficiência e economicidade de recursos públicos na aplicação da saúde. O nosso outro pleito, são 4, é a formulação de uma biblioteca digital, onde o conhecimento a respeito dessa matéria possa ser todo canalizado, de forma que ele fique acessível a um tempo curtíssimo a todas as pessoas interessadas e que necessariamente trabalharão com a matéria. O terceiro é um banco de peças, onde esse conhecimento ele será difundido para todos os membros da Advocacia Geral do Estado, que atende não só a região metropolitana, o município de Belo Horizonte, mas todos os 853 municípios do Estado e todas as comarcas do Estado. A Advocacia Geral do Estado ela está presente em 100% do território estadual, com todos os, salvo engano, 22 milhões de habitantes que aqui residem. Dessa forma, esses mecanismos, esses meios que, diria que, se Deus quiser, nós vamos ter no ano que vem, nós teremos muito mais condições de entregar um produto, um trabalho muito mais eficiente e muito mais barato para toda a população. O quarto seria a residência jurídica. É a forma de contratação de bacharéis em direito, que já se formaram, que estão em cursos de pós-graduação, para que possam não só nos auxiliar, mas conosco treinar e aprender essa expertise, para que possam eles próprios difundir essa ideia da conciliação como o melhor caminho para a solução de conflito. Segundo os dados do CNJ, que nós tivemos, salvo engano, no ano passado, o tempo médio de tramitação de um processo judicial é de 7 anos, do início ao fim, compreendendo não só a sentença, mas o cumprimento da decisão judicial. No âmbito da CEPRAC, a experiência tem mostrado, apesar de todas as dificuldades que nós temos enfrentado, que qualquer coisa em torno de 10 dias nós já temos uma resposta eficiente e eficaz para o cidadão que nos procura. Por isso, doutores deputados, o que nós estamos pleiteando é exatamente esse apoio. O que nós queremos, na verdade, é ter mais condições de trabalho para podermos trabalhar mais e atingirmos mais ainda o nosso objetivo, que é a defesa do interesse público, assim considerada a defesa dos 22 milhões de cidadãos que moram no Estado de Minas Gerais. É só, senhor presidente, quero agradecer imensamente a oportunidade e estou à disposição para responder qualquer questão que me for formulada. Muito obrigado. Obrigado, Vossa Excelência. Alguns senhores deputados desejam manifestar nessa oportunidade? Doutora Ana Paula. Caríssimo deputado Dalmo Ribeiro, apenas agradecer essa oportunidade ímpar, né, que foi conferida à Advocacia Geral do Estado, agradecer em nome do advogado geral do Estado, doutor Sérgio Pessoa, essa oportunidade que estamos tendo de trazer
esse trabalho inovador, né, que vem sendo desenvolvido na Advocacia Geral do Estado ao longo deste ano e do qual estamos obtendo um êxito, como reportado ontem, em torno de 86%, que nós consideramos que estamos indo no caminho certo. Só isso, né, e reiterar as palavras do colega Kleber. Muito obrigada. Obrigado. Senhor presidente, apenas a título de informação, nós encaminhamos ao gabinete de vossas excelências e dos demais pares o nosso portfólio, com uma explicação detalhada das nossas pretensões a respeito das emendas parlamentares. Muito obrigado, excelência. Exatamente. Todos os gabinetes já receberam o portfólio para que nós possamos dar uma atenção especial a esta justa pretensão ora formulada. Diante exposto, eu consulto se desejam usar a palavra. Mais uma vez, quero agradecer mais uma oportunidade a presença de vossas excelências. Ontem, hoje, a deputada Ana Paula me consultava agora há pouco como nós iremos aí ter tantas outras nossas comissões. A presidência tem feito todo o esforço, deputado Bruno, porque o trabalho é invencível. Temos muitos projetos mesmo para colocar em pauta, mas estamos cumprindo com a participação muito gratificante de Vossa Excelência o nosso trabalho nessa CCJ. Haja visto, nós não paramos, inclusive, na pandemia. Nós aprovamos, discutimos mais de 100 proposições e todas as vezes que a presidência convocava Vossa Excelência, prontamente, Vossa Excelência, reforma remota, presentemente estiveram aqui conosco. Eu quero, já em rede social, já agradeci diretamente ao presidente, mas eu quero externar também o meu reconhecimento à presença de Vossa Excelência nas nossas comissões. Ontem, numa segunda-feira, hoje teremos outras também. Então, nós iremos fazer o esforço, agora há pouco deputados pedindo para colocar projetos em pauta, nós sabemos que a nossa consultoria também tem trabalhado muito, mas, na medida do possível, eu quero muito mesmo agradecer a presença de Vossa Excelência. Essa comissão nos dá gosto de trabalhar, com essa sintonia que temos, tudo que o presidente tem pedido, Vossas Excelências prontamente se deslocando de forma remota, parando viagens para participar conosco, a exemplo de hoje, os nossos parlamentares, deputada Celisa, a quem eu quero lhe enviar um forte abraço, e todos vocês, Vossa Excelência, têm nos ajudado muito. Então, quero agradecer muito mesmo e teremos na próxima terça-feira a nossa reunião ordinária. E na terça-feira, deputada Ana Paula, nós iremos fazer a deliberação, porque na outra terça-feira nós teremos aí o feriado, que é o municipal. Então, vamos verificar como que nós podemos administrar também para não perdermos aí mais uma CCJ tão importante. Senhor deputado presidente, Bruno Engo, ouço Vossa Excelência. Senhor presidente, quero apenas parabenizar a Vossa Excelência pela condução dessa comissão, pela condução dos trabalhos. É imprescindível que a CCJ continue trabalhando e trabalhando de maneira ativa, até porque, para o bom funcionamento das outras comissões, é necessário o nosso trabalho, uma vez que todos os PLs da Casa passam por aqui primeiro, antes de irem para as comissões temáticas. E Vossa Excelência tem feito um excelente trabalho na condução da nossa comissão, no andamento dos trabalhos, e eu tenho tranquilidade que irá continuar fazendo para que a gente possa trabalhar, avaliar a constitucionalidade dos projetos e permitir que a nossa casa continue andando em todas as comissões temáticas e também no plenário. É um prazer enorme fazer parte dessa comissão. Muito obrigado, Vossa Excelência. Assim sendo cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos ilustres convidados nessa oportunidade e agradece a presença dos senhores parlamentares, determina, assim, o encerramento dos trabalhos com a lavratura da ata. Fica encerrada a nossa reunião extraordinária de hoje, agradecendo todos aqueles que puderam participar remotamente, inclusive também o ilustre deputado Eli Tarquin, até agora acompanhando conosco os nossos trabalhos. Está encerrada a nossa reunião, ficando convocada para a próxima reunião, terça-feira, às 10 horas. Muito boa tarde, muito obrigado a todos, obrigado convidados. Está encerrada a reunião.